Rapaz, que. Fala, rapaziada! Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Beleza? Boa quinta-feira para todos vocês. Mais uma vez gravando um podcast aqui no canal do Tony Mac. Dessa vez nós estamos indo para os primórdios do YouTube. Quantos anos já? O nosso convidado de hoje é mais conhecido como ADG. Eu, particularmente, o conheço como o vovô do YouTube. Estamos com o Alexandre Dias Generoso, o grande ADG, que começou tudo isso que nós fazemos há 2 décadas atrás. Mentira. Mais ou menos. E aí, pessoal, tudo bem? Ó, 16 anos. É, 16 anos? Tá zoando. É aqueles gabinetes que tinham, que se colocava carvão nele pra funcionar. Imagino, 16 anos. Pra baixar uma foto da Sandy, demorava um dia. Pra quem lembra dessa foto. Não, mas peraí, falando sério. É. 16 anos no YouTube? 16 anos no YouTube. O YouTube tem quantos anos? 15, pô? Não, o YouTube é 2003. É, o que acontece? Eu sou do YouTube antes dele ser do Google. Nossa, é. O YouTube era uma plataforma independente de vídeos. O Google tinha o Google Vídeos e a Google comprou o YouTube. E aí depois... Eu sou da época que você era convidado para ser monetizado. Recebia um convite, eu lembro de ter recebido meu primeiro dólar. Dos mais de 200 mil dólares que eu recebo agora por mês. Mensalmente. Desculpa aí, renda, G. Pior que vai ter gente acreditando. O ADG, eu brinco que chamo ele do vovô do YouTube, porque, meu, há muitos anos atrás, alguém chegou na oficina e falou pra mim, pô, você viu um cara que tá gravando os vídeos, falando de mecânica, tal, falando de maréia. E daí eu fui atrás, fui ver ele. Até essa pessoa, eu não lembro quem me falou isso. Até essa pessoa, pô, Gui, você podia fazer isso. Eu falei, meu, não tenho nem noção como é que faz vídeo, como é que coloca em YouTube, como é que... Eu falei, não tenho nem ideia. Isso, com certeza, quando que nós ficamos só aqui? 2012, 13? Só aqui, 14. 14? Então foi lá pra 12, porque a gente ficou quase um ano na transição, né? De lá pra cá, sim, você vai ficar lá, você vai ficar aqui. 10 a 14, e falaram, meu, monta um canal assim, assim, assado. Eu falei, meu, eu vou ver, mas não tinha nem cabimento, nem foi aí noção. Que a gente ligou pra DG e ele explicou tudo pra gente. Ali ele já era velho, né? Aí deu aula, né? Cara, DG. O YouTube é interessante, né? Muita gente hoje vê a plataforma como um meio de ganhar dinheiro, gerar conteúdo, monetização. Isso não existia na época que eu comecei a gravar. Eu usei o YouTube como uma vitrine pro meu trabalho e até hoje... É isso. Eu nem curto quando a pessoa fala, você é influencers. Ah, influencer. Caramba, tá? Produção. É o caramba. Porque... Pô, mudou, né? Mudou. Você viu como é que baixou? Mudou. Nossa, na hora que começou a craquete aí, ficou, tá no ar. Ficou educado. Cara, sabe por que existe influencer? Porque existe idioters. Cara, você não pode deixar ser influenciado. Influenciado pelas pessoas. Né? É que existe que... a boiada e o tocador de boiada. É, cara. Tipo assim, ó. Eu gosto de recomendar aquilo que eu uso. Se eu coloco no meu carro, uso na minha oficina, uso no meu dia a dia. Legal. Vejo, por exemplo, tem um camarada que eu acompanho lá no Facebook. Cara, gente boa pra caramba. Aí o Barone, o nome dele. Não sei se você já viu esse camarada, um cara bacana. Aí eu tô vendo ele lá, ele vai comprando as bagaças pra testar. Ele comprou lá uma 12 de brinquedo pra matar mosquito com sal. Eu gostei da bagaça. Então, tipo assim, cara, aí eu vou falar pra você. Eu vou falar pra você assim, ó. Vou usar um aditivo, vou colocar um pneu, vou recomendar uma loja de pneus, uma loja de ferramentas, um parceirão nosso. Porque a gente usa. Sim. A gente já era cliente, a gente fala pras pessoas usarem. Agora, eu vou falar pra você. Fernando. Eu tenho que depois, se quiser, mas deixa eu tomar mais chá, que aí eu mostro pra vocês o tipo de e-mail. Às vezes a gente é convidado. Para uma marca que quer chamar a gente, mas eu não uso isso, cara, eu não posso divulgar, infelizmente. É isso que a gente precisa, de pessoas que realmente vão usar a plataforma do YouTube, como é que o assunto vai mudando, né? Mas o YouTube eu comecei a usar como vitrine para poder mostrar o meu trabalho. E faz mais de 16 anos. Mais de 16 anos. Porque... Você tem não, porque eu entrei aqui no Google, o Google comprou o YouTube em 2006. E olha o meu canal, se você clicar no meu canal desde que o meu canal tem, você vai ver. E você tem quantos seguidores lá, DG? Um milhão e pouquinho. É? 1.100.000 e pouco, por aí. Humilde. Cara, não sabe por quê, cara? Não é tudo. Pessoas aí. Não é tudo esse negócio de número de inscritos. Pra mim, acho que manda muito Tem pessoas que compram inscritos e aí você não tem nenhum tipo de engajamento, tem uma visualização baixa, preocupação com isso. Eu acho que
Quem quer gravar vídeo no YouTube para entretenimento ou que quer divulgar a sua empresa, preocupe em mostrar realmente o que você faz. É que eu tô entrando aqui para ver o Desde. Desde. 4 de setembro de 2006. Estavam negociando. O Google e o YouTube estavam negociando ali e o ADG já criou o canal. E sabe quantos vídeos o ADG tem? Você sabe quantos vídeos você tem, ADG? Uns 3 mil? 2 mil consultados? Cadê? 2.600. É porque eu deletei um bocado também. Né? Ah, foi? A gente fala muita merda no início, cara. Fala até hoje, né? Mas... 2.684 vídeos a DG tem. Cara, você tem vídeo pra caralho. Eu tô chegando perto dos mil. E já fico pensando, meu, o que, que mais eu vou falar? Mil? Mil? Mil vídeos. Mil meu com mil seu? 2.000. Né? 2.000. É, né? Como é que... 2.600, é isso aí. Essa viagem. É meu de tio, de 47 anos, pô. Pegar uma... Ai, meu Deus do céu. Falei bem de sacaninha. Vamos lá, vamos lá. Ô, DG, vamos começar do começo. Talvez a galera que esteja aqui, eu acho difícil nunca ter ouvido falar do ADG, High Torque. Pô, o cara é o Highlander e tem muito conteúdo informativo dentro do YouTube, desde os lançamentos. Lembra quando a Jack abriu 40 concessionárias? O vídeo da DG mesmo. Você lembra dessa? Nossa bagagem? Senhora. O ADG era fortinho ainda ali na época. Tô voltando, tentando tomar cuidado. Mas quem é o ADG? Vamos falar de onde veio, como surgiu, como entrou no mundo de oficinas mecânicas do senhor Alexandre Dias Generoso. Eu nasci em 2003, mas... Peraí, você tem que chegar aqui pra falar. Cara... Chá com espuma. O lance de... A chantilly. Aquela bebida Moscow Mule. Olha que legal. Carro. Desde quando meu pai ia pra oficina mecânica, eu acompanhava ele guri. Ia com meu pai pra oficina e era um isso, ambiente, hein? Que eu sempre gostei. 1.500, hein? Não, isso era a caravela do Cabral que tava chegando aí. Era 80 e pouco. É. Tinha só o protótipo. Do Ford T. Do Fusca. Do Ford T. Fusca não, pô. Fusca já era moderno já. Ah, é, protótipo do Ford T, verdade. É. Então, aí o que acontece? Eu ia com meu pai, gostava do ambiente de oficina mecânica. Só que eu sempre fui uma pessoa, a minha família mais humilde, né? E eu queria ter um carro, mas a única forma que eu encontrei de ter um carro foi trabalhando como taxista. Então foi por isso? Foi pela paixão de carro que você foi trabalhar na praça? Pela paixão por carro, eu entrei num hotel pra trabalhar de manobrista. Olha só. Eu queria manobrar os carros, cara, só pra poder... Nossa, tem que ter habilitação, então, porque vai dirigir carro. Então, pra tô poder lá, tô manobrar lá o carro, cara, só pra ter aqueles minutos ali manobrando o carro. Você é entusiasta mesmo, então. É meu hiperfoco, cara. Carro é meu hiperfoco. E aí... Comecei no hotel, carregava, é mensageiro, carrega mala, manobra carro, chama o táxi. Toda vez que eu chamava o táxi, ele me dava 10 reais. Isso há quanto tempo atrás, pô? Lá na época do dinossauro, cara. Lá em 90 e pouco. Né? Então, 10 reais era muita grana. E aí, eu falei, puxa, que legal, cara. Então, eu posso, como é que faço pra poder virar taxista? Aí era, ó, legal, então eu posso ficar com o carro. É, você loca o carro e ele é como se fosse seu. Então, você ganha dinheiro... E tem um carro. Dirige. Ganha dinheiro dirigindo. Dirigindo. Pô, cara, era tudo que eu queria. E eu fico é quase vendo, um vezes... piloto de corrida, que é remunerado dirigindo. E às vezes o pessoal tá reclamando em motorista de aplicativo, às vezes reclama. Pô, reclamar pra quê? Que você dirige. Tem coisa melhor do que isso, você dirige. Né? E aí comecei, fiquei 8 anos trabalhando como taxista. E aí como é que uma coisa vai levando a outra? Que carro você trabalhava na praça? O primeiro carro que eu trabalhei na praça foi um Logos. Nossa. Um Volkswagen Logos. Nave. Né? É. Uma nave, né? Com a suspensão maravilhosa, né? Do Escort. Né? É transversal, né? Alto Latina, né? É. Era um Escort da Volkswagen. E aí, camarada, eu fui gostando daquilo, fui aperfeiçoando, fui aprendendo e comecei a frequentar ambiente de oficina para levar o táxi para fazer as revisões, as manutenções. E fui começando a gostar também daquele ambiente de oficina. De oficina. Aprendi mecânica, comecei a trabalhar como auxiliar numa oficina mecânica de graça, porque ninguém quer dar oportunidade. A pessoa chega assim, não, deixa eu trabalhar aí, eu era cliente da oficina. Falei, deixa eu ficar aí, não precisa me pagar nada, deixa eu ver como é que é. Tipo o Fernando quando começou aqui. Primeiro serviço meu,
trocar uma bomba d'água de um motor AP. É uma coisa simples. Sim. Eu regacei minha mão externa ali. Regacei minha mão toda, cortei minha mão naquelas latas de proteção de correr. Foi assim, né? A profissão entrando, que o pessoal fala, né? E aí, cara, fui gostando daquilo, fui tomando, fui procurando aprender mais. E comecei a trabalhar numa oficina, vendi meu carro que eu tinha, um carrinho velho, para comprar minhas primeiras ferramentas. E até chegar num ponto que eu vendi um Opala que eu tinha, um Opala Diplomata, era legal. Na época não era um carro como é hoje, caro do jeito que é. Lembro até hoje, vendi ele por R$6.000. Comprei... Rapaz, se você tivesse falado, eu comprava, hein? R$6 o Diplomata. R$6 o Diplomata. Porque você não avisou. E aí, cara, comprei algumas ferramentas e uma Towner. Uma Townerzinha. Nossa, a Towner é gostosa de dirigir, hein? Era até legal. 800 cilindrada? 800. É, 800. Né? É. 4 cilindros. E era 800. Furgão, aquela furgãozinha. Fechada. Então, é. E eu coloquei minhas ferramentas dentro e ia nas oficinas procurar. Deixa eu trabalhar para poder... Tentando conseguir emprego. Um dia um cara abriu a porta para mim e falou, não, pode trabalhar aí com a gente aí. E eu tinha investido em scanner. Os caras não tinham scanner nessa época. Eu fui investir nisso. E aí, à noite, na hora de ir embora, às vezes a minha casa ficava muito longe. E eu falava assim, ah, vou dormir por aqui mesmo. E dormia dentro da Towner, tinha um colchãozinho. Dentro da oficina. Ah. Dentro da Towner, tinha um colchão lá e tal. Eu dormia lá dentro. Foi várias vezes que eu fiz isso. Mas não conta essa história pra ser aquela história, ô, tadinho dele. Fazia porque era uma opção que eu tinha. Sim. E era até pra facilitar a minha logística. Economizava combustível. E o tempo, né? Sim. E aí, tomava banho no chuveiro da oficina. Isso lá em BH. Lá em Belo Horizonte. E aí, cara, daí fui passando pra uma outra oficina, fui ganhando experiência. E um dia eu falei, agora eu vou abrir a minha. Vou abrir a minha oficina. Vi um galpão alugando, né? O pessoal chama de galpão lá em BH e tal. Passei e vi lá, aluga-se. Retornei com o carro, parei na porta, liguei. O pessoal falou, não, a imobiliária é ao lado aqui do galpão. Falei, ok. Fui lá e tem dois senhores. Lembro disso até, como se fosse ontem, cara, incrível. Eu entrei, falei, eu não queria saber o valor do aluguel. Ele, X. Eu falei, tá, como é que eu faço? Eu não tenho avalista. Ele falou, eu sou seu avalista. O cara olhou na minha cara, falou, eu sou seu avalista. No outro dia eu tava abrindo a porta. Sério mesmo? Abri sem elevador, sem nada. Nada. A minha mesa era uma mesa que tava dentro daquele galpão, uma mesa velha. Eu escorei ela com um catálogo de telefone pra segurar. Vendi o meu carro pra comprar meu primeiro elevador. Que era um Paliozinho, não era? Não, esse que eu vendi era um VTI, aquele Honda VTI, que na época era sucata. Nossa, também, fumava, você tinha pra VTI? Eu tinha um VTI já. Pô, nave já. Das naves. Comprei por 8 pica-paus. Nossa, né? Hoje vale uma nota aí, né? E aí, cara, abri, foi indo, fui começando o quê? A trabalhar com carros que as pessoas não queriam trabalhar. Essa é aquela oficina que começa nos primeiros vídeos, que é uma oficina que não é muito larga, que era dois corredores de carro? Isso, essa daí. Era até meio sinistro o lugar. Eu filmava com a mão e fazia manutenção. Então, mas desde que você montou a oficina, que você pensou já em começar a gravar? Não, não, não. Eu participava de fóruns de mecânica. De mecânica. E um dia eu postava as fotos. Um dia o cara falou assim, pô, velho, tem o YouTube. Você grava e coloca vídeo. Eu, como é que faz? Ele falou, faz assim, você grava, faz a sua inscrição. Eu falei, tá bom. Porque aí eu fazia o seguinte, gravava o vídeo da manutenção, mostrava as peças que estavam no carro, as peças que foram trocadas, para o cara ter certeza que foi feito. E o vídeo era colocado no YouTube para ele, pro dono do carro. Na época não tinha esse tanto de visualização que tem hoje. Era para o cara acompanhar como estava. Só para o cara acompanhar, mas ele gostava e mandava para o colega de trabalho. Que mandava pro outro. Um monte de gente começou a ver. E eu fui observando que as pessoas gostavam desse conteúdo que não tinha. Não existia conteúdo de mecânica. Inédita, não é? Né? Não tinha. E aí a galera começou a tomar gosto e surgiu o Por Dentro da Oficina. E alguns copiam, como Por Dentro da Tony Mac. Eu já gravei. O cara vem aqui e cobra direitos autorais. Ele não era Por Dentro da Tony Mac. Era Dia de Oficina. Dia de Oficina? Eu queria colocar o Por Dentro da Tony Mac. Falei, não, vai copiar o ADG. Eu falei, quer que o ADG se lasque. Mas estava escrito embaixo, by ADG. O Yuri Almeida... Power Red by ADG. O Yuri Almeida já tá comentando. Cadê o doidão dos fóruns do Uno Clube, Clube do Uno, Clube do Maréia, Maréia Clube. O cara que mais brigava com a galera. Top demais, acompanha há muito tempo.
Cara, imagina uma época de idiotice total. Você com 30 anos de idade, aprendeu muita coisa, você tinha a informação correta e viu um monte de guri falar algumas bobagens e você queria bater de frente com a gurizada que você é leiga. Queria, você queria debater. Queria debater. Cara, perdi muito tempo, cara, e criei muita antipatia querendo ser melhor do que os outros em informação. Cara, não, você não vai deter todo... Né? Você era aquele cara que não concordava. A galera falava, meu, pra trocar a correia deitada numa areia, meu, é simples, não precisa de ferramenta, nada. Cara, não, você queria debater. Eu vou te falar de um arrependimento que eu tenho, da maior bobagem que eu já falei na internet. Acho que eu não contei isso em nenhum lugar. Tem um camarada lá no clube do Palutani que se chama Lost. O cara é muito inteligente, esse cara. Ele desenvolveu central eletrônica e tudo mais. E um dia ele trocou a correia de entrada do carro dele sem ferramenta. Do Palio? Do Palio, do Palio 1.316. E eu falei, impossível você trocar. O arrogantão, né? Cheguei, não pode trocar, porque é o bonitão Senai, aquela coisa toda, né? Seguir na cartilha. Tem que seguir na cartilha e tudo mais. Você fez Senai? Fiz. E aí, a Senai e a eletrotécnica. E aí chegou lá o pessoal, ah, porque você também pode errar. Eu falei, eu não erro nunca. Olha. Nossa, a merda, nojentão, com 30 hein? Anos de idade, você vai falar, pra quê, meu amigo? Galera caiu, o pessoal ficou revoltadão, que não erra, uma bobagem, olha a asneira, eu não erro nunca, né? Mas é porque na hora tava tão pilhado, cara. Tipo Titanic, assim, né? Tava assim, eu não erro nunca na troca da correia dentada, né? Não erro porque eu sigo o manual, sigo bonitinho. Especificação técnica, tudo. Mas mesmo assim a gente pode errar. Com certeza. Né? Então, eu fui aprendendo no decorrer desses 17 anos... Pra entender a limitação. A sua humildade veio com o tempo, então. É com o tempo. Você não é nata. Não, mas humildade. É porque é difícil ser humilde quando você é simplesmente o máximo. O cara é modesto, cara. Puta merda. É a humildade mas, ODG, a sua falta de humildade lá no começo também fez você ser reconhecido. Porque, meu, você era conhecido como... O sabichão, o briguente, seja lá como for. Não, não. Mas você chamou atenção, né? O pessoal não tinha opção, velho. Tinha que me engolir. Era só eu, cara. Agora tem você, tem um monte de gente. Então agora, hoje tem conteúdo, mas é o seguinte. Era legal, cara, porque apesar da minha forma de lidar com as coisas na época, eu sempre tive a intenção de levar o conhecimento. Conhecimento. A coisa correta, a forma correta de trabalhar, de respeitar o cliente, de não enganar. Sim. Porque no Brasil, cara... Você trabalhou de forma honesta, você se destaca. Certeza. Então é top. Parece até que você tá fazendo alguma coisa estranha, né? E é um produto. Hoje, eu falo para você, eu vendo a honestidade. Porque trocar correia, muitos trocam. Mas trocar colocando uma peça bacana, usando a ferramenta correta, o torque correto, tudo bonitinho, poucos fazem. Sim. O ADG era conhecido como o briguento, tanto é que a galera tá colocando até nos comentários. Quebrava o ADG, o Marcelo Figueiredo, o ADG nos fóruns era foda, curto e grosso. Eu era do clube do Maré e do Palio, algumas pessoas não curtiam porque ele falava as verdades na lata. Sempre foi assim, né? Mas eram verdades verdadeiras, não era? Ah, não, cara, não, sabe o que acontece? Você tem que saber lidar com gente, cara. O meu problema era que eu ultrapassava... Um dia eu vou contar pra vocês, tá fechando o meu diagnóstico. Na hora que fechar eu vou revelar pra vocês, eu consegui entender o que acontecia. Hoje, com 47 anos de idade, eu entendo por que eu era tão intolerante com algumas coisas e por que eu tinha tão pouca empatia em determinados pontos, sabe? Eu achava que as pessoas tinham que entender. Você não tolerava quem, cara, não concordasse com aquilo. Quem não entendia, achava que todo mundo tinha que entender também. Você, cara, é burro. Não, você, o cara é burro. Tá no fórum. Você tá no fórum pra aprender. E eu tô lá... Não, o cara... Cara, tem um cara, o Fantastic. Quem lembra do Fantastic? Foi lá, pegou o medidor de massa de ar do carro. Sabe aquela bagaça que vai na mangueira? Que tem um sensor ali, tem uma telinha? Sim, sim. O cara foi lá e tirou, cortou. Aquele negócio, falou, cortei pro meu carro melhorar o fluxo. E pro carro andar, mas ficou bom pra caralho. Eu falei, ó, animal. Você cortou o quebra-vórtice da... bagaça. Tá tudo sob controle, né? Tá, não tem problema. É. Aí cê, já passou do horário, pode porque falar. Existe um fatiador de ar pra melhorar o fluxo e o sensor conseguir ler. Fazer a leitura. O cara foi lá e cortou aquilo. Não fazia mais leitura. Mais. Cara, eu podia usar uma outra linguagem. É simplesmente abordar de uma outra maneira. Mas você, fã, beleza? Deixa eu explicar. Isso aí é um quebra-voz. Talvez, você pode achar que melhorou, mas talvez não é legal. Você não. Já chegava com o pé no com peito. Com a voadora já e... Cala a boca, humildade master, hein, meu? Idiota e quando total. Você começou a perceber que o teu jeito intolerante, tipo, não tava indo legal, não tava indo bem?
Porque você fez vários vídeos que ficaram famosos, porque você metia a boca de verdade. Esse não era o caminho para quem que realmente queria ensinar. Se o seu papel não falou que era esse? Não, olha, o que acontece? Eu arrumei, já bati boca com jornalista, até hoje, porque tem muitos que não sabem nem a hora que tá com fome, nem a hora de cagar o cara sabe, para te falar a verdade. Mas tem muito cara bom. Com o passar do tempo, a própria idade, o próprio desenvolvimento, você vai amadurecendo e vai vendo, opa, não é bem assim que a gente fala, né? E aí fui vendo e me colocando mais no lugar das pessoas. Pô, eu sou leigo numa pancada de coisa, então vai ter pessoas que são leigas na parte automotiva. O que a gente vai fazer? Vamos trocar ideia. Enriquecer todo mundo ali, né? Tem hora que pelos saco, mas tá bom, cara, faz parte. Quem quer rir tem que fazer rir. Você lembra de algum vídeo seu que... O primeiro vídeo, assim, que estourou dentro do canal? Cara, foi uma polêmica? Foi... Polêmica? Acho que não foi polêmica, olha só, foi um vídeo natural. Tá eu nos Estados Unidos, tô lá, no almoço, com um parceria meu lá. Eu tô vendo, o dia que o Neymar foi contratado lá pra Europa, quando ele saiu do Brasil, foi jogar num time na Europa. E aquele tanto de brasileiro babando... No jogador lá. Beleza, tranquilo. E eu fui entender que mesmo o cara saindo do Brasil, quando ele chega nos Estados Unidos, ele continua topeira. Porque ele continua ainda com aquela cabeça de, né? E aí eu tô e era aquela época de transição de governo e tal. Então é recente isso. Quando foi que o Neymar foi? Foi na Dilma. A reeleição da Dilma. Então, não é coisa tão antiga. Né? É, mas em 2013. Vai pra 10 anos, né? Quase 10 anos. E aí eu tô dirigindo, tô revoltado, mas assim, gravei com a câmera, com a GoPro, pra nem achar. No vidro. Tava no vidro aqui, não era? Era, nem imaginava. Mas achava que ele ia cair no esquecimento. Porra, esse vídeo ficou famoso. Cara, aquilo o Roger do Traje Rigor divulgou, o pessoal da TV Cultura, todo mundo falou. O negócio tomou por quê? Eu falei nada mais, nada menos do que eu pensava. Do que você pensava ali. Porque eu falo assim, cara, o nosso país, cara, é rico, cara. País gigantesco, mas as pessoas, as prioridades das pessoas... Não é que é errado você gostar de ter um entretenimento, mas as pessoas dão muita ênfase, dão muito foco e deixam de investir no conhecimento para elas poderem crescer. Só assiste aqui. Mais ou menos nessa pegada. Não é? É. Esse vídeo, eu nem sabia quem era a DG nem nada. Você nem aparece nesse vídeo, se eu não me engano, né? Nem apareço. Ele tá dirigindo só aqui. Só minha mão gorda, né? Eu tava conversando, falando aqui sozinho dentro do carro, e a câmera tava aqui no vidro do motorista. Exatamente. Hoje eu tô casado com uma espectadora desse vídeo. É, meu, então esse vídeo que trouxe todo o reconhecimento. Conseguiu arrumar uma mulher, porque tava difícil, só homem que fica. Mas foi o primeiro vídeo seu que estourou assim, foi esse? Esse foi o viral. O viral, que estourou mesmo, né? Esse aí foi muita gente entrou no meu canal que nem gosta de carro por causa desse... Mas gostou da tua opinião, da sua... De como você tava colocando ali teu ideal. É. Então, dali pra frente que o canal começou a crescer? Muito. Dali o canal muda porque te dá uma exposição maior pra outro tipo de público. Que gostam de carro e conhecem pessoas que gostam de carro e de mecânica. E aí você vai vendo... Como é perigoso e como que você tem que cuidar com o que você fala para você não machucar outra pessoa, aquela coisa toda do... Mas vê. Entre a abertura do canal e esse vídeo dá tipo 6-7 anos. Isso. Dentro desse período você colocava conteúdos. Sempre. E era só conteúdo de mecânica bruta mesmo. Tanto que o meu público maior era os mecânicos. Os mecânicos usavam o meu canal para poder aprender. Tirar alguma dúvida, algum procedimento, alguma coisa. Exatamente. Você que plantou essa sementinha hoje, porque muita coisa daquilo que a gente encontra dificuldade e tal, e quer tentar achar uma resposta mais rápida, o pessoal põe no YouTube, os mecânicos, eu mesmo, o Gui. Nossa, como apagar uma luz de revisão sem scanner. Agora, hoje de manhã, na hora do café da manhã, eu coloquei aqui. Trocar a bateria da chave da Town Country. Não tava sabendo abrir aquela merda? O que eu fiz? Foi lá, deixa eu ver. Ah, aqui pro vídeo. Ah, fazer churrasco. Tem canal hoje que te ensina a fazer uma carne do jeito correto. Mas você não sabe fazer? O YouTube não sabia. Não. Direito não. Colocava aquela bagaça lá e assava de um lado do outro. Agora não. O negócio de cortar, selar a carne. O ângulo, fui aprender isso aí com 40 anos. Não, foi tem pouco tempo, cara. Foi com 45 que eu fui ver isso, 44 anos. Antes da pandemia, um pouco. Mas,
E nesse, quando você começou a gravar, DG, você já conseguia, que nem você fala que você fica puto quando os caras falam que você é influencer. Você, assim como nós, a gente acaba usando o YouTube para divulgar nossa empresa, para divulgar nosso serviço e trazer cliente. Quando você começou a fazer isso lá em 2006, trazia cliente? Pra caramba. Desde aquela época? Desde aquela época. Olha, tanto que eu abri a Hightorque, eu já tinha cliente querendo levar o carro por causa dos fóruns. A galera que tá assistindo aí agora aí, do clube do Palio Tani, sabe do que eu tô falando. A galera já via, gostava da Gix, e quando eu abri já tinha credibilidade, já tinha gente, cliente, que saía de São Paulo pra poder levar carro lá, brother. Pra ir fazer o carro, eu atendi carro pra caramba daqui lá. É mesmo? Da locomotiva do país aqui, a galera levava carro lá. BH. E por que você foi embora de BH e veio para aqui pertinho? Eu vim visitar um patrocinador meu, que é o Parts. E aí, cara, eu falei, não, fui lá, vim bater um papo com o cara, e na hora que eu entrei na cidade de Vinhedo, tô dirigindo. Caralho, Copenhague, um McDonald's. As principais franquias na porra de uma cidade de 70 mil habitantes. Não, mas Vinhedo é uma porra de cidade. Não, é que você é de BH, não tinha ouvido falar. Não. Aí cheguei e falei... High Society que, só, que pô. Caramba é esse? Aí eu fui entender, fui ver o IDH da bagaça. Eu falei, eu quero ficar. E não saí dali não, cara. Vou te falar. Vinhedo. Campinas, Jundiaí, interior de São Paulo, cara. São Paulo é... Ah, mas peraí. Top. Mas há pouco tempo você tava querendo vir pra São Paulo. Não, eu tinha vontade, tava pensando em ter alguma coisa aqui, mas, cara, é aquele negócio, quando dá vontade, você sente e espera a vontade passar. Você sabe que vai arrumar tumulto. Por que que eu pensei em ter um negócio em São Paulo? Porque tava na época da pandemia, você conseguia rodar com carro. Acabou. Será voltou que foi nessa época? Foi, ué, na época, foi uns 2 anos atrás, mais ou menos. Acho que foi quando eu fui lá a primeira vez, eu tava com Fusca. Trânsito aqui, ninguém merece, tá maluco, vida de doido, cara. Aqui é vida de maluco, mano. Não, não rola, cara. Aqui é pra... O cara tem que ser caveira. Fora o preço, na época, ele... Fora o preço do imóvel. Não, a DG não tava preocupado com isso. Ele tava perguntando pra mim onde era melhor morar, Alphaville ou Tamboré. Se os 5 milhões ele conseguia comprar uma casa ali perto do Tamboré. Eu falei, acho que consegue. Não, não. Comprar, não. Eu não compro imóvel, não, cara. Como imóvel você aluga, tá maluco? Você tem que usar, 5 milhões, né? Você coloca tudo dentro da empresa e põe 300 elevador e põe pra rodar. Pode, né? Funcionar. É, ué. Faz o dinheiro trabalhar pra você. Exatamente. E como começou a história do DG com Maréia? Foi através dos fóruns também? Foi. Ou você já gostava de Maréia? Como que foi a ideia? O que que eu enxerguei no início, quando eu abri minha oficina? Eu falei, se for pra trabalhar com a mesma coisa que os outros trabalham, ninguém eu vou me destacar. Eu fui mexer com aquilo que os outros ninguém mecânicos mexia. Tinham dificuldade. Vale 1.616, a galera tinha dificuldade. Maréia 2.0, 2.4, a galera tinha dificuldade. Eu falei, eu quero especializar nisso. E tinha um professor, lá que ele era muito bom em Fiat, que ele era engenheiro, tinha uma concessionária Fiat, uma assistência Fiat, e ele me ensinou muita coisa. Ele dava aula também. E eu peguei a manha e as informações do Maréia e aproveitei aquilo ao meu favor e comecei a, sabe, destrinchar o motor do Maréia. A ponto da galera querer trazer o carro para mim. Aquilo que era um bicho de sete cabeças para a maioria dos mecânicos, para mim era tranquilo. E eu fui me destacando naquilo ali. E aí o Maréia era o carro que daqui de São Paulo eu recebia a Maréia toda semana. Toda semana atendia. Na época você já tinha Maréia. Aí eu, não, aí depois do passar do tempo, uns 2 anos de oficina, eu comprei o primeiro Maréia. É aquele que você vai pintar pra mim. O vermelhinho? Eu comprei. Vou pintar de rosa, olha a cor. A DG escolheu a cor já do carro. Mais ou menos assim. Eu comprei o Maréia 2.4. Eu lembro de ter, cara, eu chorei o dia que eu comprei o carro, né? Porque, pô, eu nunca tive um carro legal, assim, grande, com motorzão e tal, né? E aí, comprei esse carro, passei ele em 48 prestações pela financeira, fui pagando e um dia, um carro, né? Vendi o carro. Comprei outros carros e a fila anda. Quando foi agora, menos de um ano atrás, achei esse carro no Rio de Janeiro, jogado lá. Tava jogado debaixo de uma telha, lá no negócio. O meu carro, mesma coisa. Até adesivo que eu tinha colocado tava lá no carro. Tava igual. Tava igual, só que todo queimado a pintura. Tá do jeito que você gosta. E aí, cara, eu trouxe o carro do Rio pra cá, gastei mais com o transporte do carro de lá do pra que o cá. Valor, do que o valor dele. Do que o valor do carro. Não tava andando o carro? Não tava andando. Tava com bomba de combustível queimada.
uma série de coisas. Aí fui arrumando, papapá, coloquei pneu e roda e correia. E fui arrumando o carro e agora só a parte, tem que cuidar agora da parte de pintura. A galera que segue o ADG deve saber de todas essas histórias. Eu vou pedir até pra galera curtir aqui a live, porque talvez o ADG vai falar de algumas coisas que vocês ainda não sabem. Falando de maréia, hoje então, o que, que você tem de maréia? Você ainda tem o vermelhinho que você comprou, o Chapolin colorado aí? É, eu agora tenho só quatro. Só maréia. Quatro? Tem quatro maréias. Quais modelos, ADG? Tudo 2.4. Tudo 2.4. Qual que é o amor? Eu gosto de torque, cara. O carro pra mim tem que ter pegada embaixo. Sim. E o maréia turbo, normal, ele embaixo, ele é um... Morto, ruim. Morto, né? Vocês já dirigiram maré turbo? Já. Ele é morto. Ruim. Você vai sair no alombado, brocha, depois vai. Falei, não, o carro tem que ter torque. Encostou o pé, tem que ir. Mas todos automáticos você tem, não? Não, são dois automáticos e dois... Não, são três automáticos e um manual. Estão todos funcionando? Tirando. Tira essa parte, não era pra perguntar. Dá pra cortar aí? Tava no script? Pô, daí por quê? Tem que juntar tudo, depois aí véio, dá pra fazer um funcionar. Se juntar os quatro dá 0,75 ainda. Não, eu lembro de uma ocasião quando eu trabalhava com meu pai do Maréia, subia Teodoro Sampaio, uma avenida bem conhecida aqui na cidade, com uma perua Maréia Turbo sem capô. O carro andava e sem capô, barulho... Nossa, você tava na Teodoro Sampaio sem capô. Sem capô. Tinha que cortar essa parte aqui também. Não tinha nada. O... Tranquilo, fui levar pra fazer um serviço e não tinha capô do carro. Mas a grande questão do Maré, até quando ele foi lançado, tinha uma falha de informação, né? Foi o primeiro carro que foi lançado que tinha um período de troca de óleo enorme. E muita gente... Passava aquele período, não trocava óleo. Sim, eu não sei. Ele tinha uma informação no manual de 20 mil quilômetros de troca de óleo. Era 20 mil? 15 mil? Os primeiros 20 mil, né? 20 mil de troca de óleo. Mas olha só, cara, a gente gosta muito de, às vezes, culpar o manual, a montadora. Mas muitas vezes um carro vem pro Brasil e na hora de fazer a tropicalização, a montadora esquece que o brasileiro é meio porco. E que o nosso combustível é uma porcaria. Meleca. Então, o que acontece? Na Europa, você troca óleo lá com 15 mil quilômetros. É mesmo? Troca lá 15 mil quilômetros. Lá a gasolina não tem nem álcool, né? É. E o negócio não é nem o álcool, o negócio é o enxofre. Sim. Principalmente na época que o Maré foi lançado, você tinha 5 mil ppm de enxofre. Agora caiu para 50, né? Então, você chega e você tem problemas de combustível... Você tem um problema de tipo de uso, o nosso clima é diferente do europeu, nós temos, é um país tropical, é uma temperatura mais quente, então você tem sistema de arrefecimento dimensionado para um carro europeu, e a montadora trazia aquilo da Europa, assim como foi com o Tempra, que tinha aquele kit verão, na verdade aquilo é uma gambiarra que foi colocado para acionar o ventilador mais cedo. O eletroventilador. Para baixar a temperatura do funcionamento. Para manter a temperatura, entendeu? Kit porque... verão, essa porra. É, você lembra dessa porra do kit verão, cara? Eu não lembrava disso. Era não. Um T, cara. Um T que colocava na mangueira. Você cortava a mangueira e colocava aquele... Ah, um cebolão? Aquele cebolão no meio da mangueira. É aquela porra lá. Então era aquilo ali. E aí, cara, mas é... Com o passar do tempo, as montadoras foram entendendo. Opa, aqui quando é o vai Brasil, mandar carro no Brasil, tem que... Tem que fazer um... Preparar, porque tem vários fatores. Clima, combustível e o pior. E pessoas. Motorista. É. O tipo de utilização. Eu vou te falar que a minha utilização de carro deve ser... A sua é a pior que tem, é a mais severa. Você tem que trocar o óleo do seu carro, cara. Se é que você me falou da distância, tem que trocar o óleo do seu carro. 3 meses. Você porque tem lavagem de cilindro ali, cara. Ele nem chega a abrir válvula termostática. Não, o seu carro não chega na temperatura ideal de funcionamento e trabalha com o tempo de injeção mais alto que tem, que é na fase fria. Sim, sim. Porque tá encharcando. A gente estava conversando aqui antes, ele mora quanto? 900 metros. Menos de 1 quilômetro. Então, na hora que ele bate a chave, que está o tempo de injeção altão, o motor nem começa a aquecer para poder dar uma evaporada naquele combustível no óleo. Só para a galera não me xingar, porque eu moro a 900 metros, mas eu venho de carro. É uma vergonha. Não, vários motivos. Eu levo meus filhos para escola, às vezes tem coisa para resolver na rua. Também não é assim, porque senão a galera vai falar, porra, Gui, toma vergonha nessa cara e vai a pé, né? Aí foda-se também. Você anda de carro, se quiser o carro é seu, que se foda. É o ADG. Esse é o ADG, sendo o ADG. Aproveita. Eu quero andar de carro 500 metros, foda-se, é meu, cara. Dá com seus problemas, né? Não, aproveita e dá uma informação técnica aqui, porque realmente o tempo de. É bem relevante
pro funcionamento perfeito do motor. Qual que é o tempo médio mínimo aí pro motor estar em boas condições de... Temperatura ideal de trabalho. Aí vai depender do carro, né? Depende do carro, do projeto, do motor. Porque tem carros que tem projetos mais antigos, vai demorar aí 20 minutos. Se você pegar um Up hoje, tem duas válvulas termostáticas, motor todo em alumínio, com 3 minutos o motor está praticamente temperatura ideal de funcionamento. Já abre válvula, já está ligando o catalisador colado no coletor ali, né, cara? Então você tem todo um projeto para aquele motor atingir a temperatura ideal, ideal. Por causa de quê? Emissões. Entendi. Isso é uma informação é legal, relevante. É legal, muito bom. Eu tenho um carro, depois eu falo aqui, ele tinha um marcador de temperatura, um OBD2zinho lá. Fazer a leitura... O Xing-ling, sabe? De temperatura. Pô, em 20 minutos para chegar aqui no trabalho, o carro não tinha chegado na temperatura ideal do trabalho ainda. Chevrolet, não? Não. Que carro que era? Um carro fresco. Qual? Eu vou te falar. Francês. Um francês? Francês. Era o Peugeotzinho? Não. Não, o... Renault. Renaultzinho Clio? Fluence. Fluence? Então ele não chegava a temperatura em... 15, 20 minutos não chega na temperatura. 15, mas ele chegava perto dos 70 graus. Chegava nos 70 graus. É a maioria dos carros. Quantos quilômetros de lá aqui? 5, 6. É. Talvez você podia até estar com uma válvula termostática aberta, cara. É, então, me falaram. Sem. Um amigo sem válvula. Mas o que você acha do pessoal que tira a válvula termostática? Eu entendo, cara. Porque antes eu ia falar a DG de antiga, hein? Tudo errado. Puta que pariu. O cara troca, o cara tira. É burro. Não. Você tem uma cultura antiga, lá da época do motor, lá da antigo, e tinha problema de superaquecimento. E aí o cara lá levava o seu pai, levava o seu avô, tirava a válvula termostática, o carro melhorava. Então fica aquilo na cultura, e as pessoas têm aquilo na cabeça. Mas aquilo é um controlador, é o cabo de guerra que o carro tem para manter o motor naquela temperatura ideal. Se você tirar a válvula termostática e rodar com o seu carro dentro do trânsito urbano, não vai fazer diferença nenhuma. Agora pega a estrada. Pega a estrada, você tem o ar frontal ali refrigerando o tempo todo a água e vai baixar a temperatura. Sim. Né? Mas antigamente eu xingava até hoje, eu até compreendo. Falo assim, a informação ainda não chegou para essa pessoa. E o motor trabalhando na temperatura baixa é a pior condição, porque o tempo de injeção é maior, os metais ainda não se acomodaram, porque o metal do motor, a liga de que é feito, o bloco, o pistão, ele tem uma certa dilatação com a temperatura. E o motor trabalhando frio, é igual você pegar aqueles manobristas, que pega às vezes o carro frio e já sai acelerando, né? É o que você disse aí, até interessante, né? Como é legal como é que vai surgindo esses assuntos. Eu adoro falar de mecânica, né? Mas o pistão do carro de vocês, ele não é cilíndrico, ele é oval, enquanto tá frio. Por que ele é oval? Porque na hora que ele aquece, ele vai ficar cilíndrico. Se você trabalha com um carro frio, ele vai trabalhar dentro do cilindro oval. Ovalizado. Oval. Por isso vai ovalizar cilindro. Aí você vai ter uma área de contato do pistão maior em determinado ponto, concentrando mais numa parte do cilindro. E isso acontece praticamente em todo motor, né? Você vai desmontar, você vai tirar um cabeçote, alguma coisa, quilometragem, você já percebe que tá ovalizado. Né? Exato. Puta, eu ia fazer uma pergunta agora, tocando nesse assunto, eu acabei me perdendo. De ovalização do cilindro? Não era de ovalização. Temperatura. Não, e aquela pessoa que tem o costume de dar aquela aceleradinha antes de desligar? São vícios, mas né? É desnecessário, que não influencia nem atrapalha em nada, né? Tipo assim, acelerar atrapalha. Às vezes você vai dar uma acelerada no carro, vai lá pra desligar. Você vai lá, o carro tá na hora de você deixar ele parar. Baixar. Às vezes um turbo, que tá lá com a rotação do rotor já pronto pra desligar, você vai lá e dá um... Ela gira, acelera. Borrifa combustível, acelera a rotação do turbo, joga um monte de óleo lá pra cima e desliga. Pô, se você acha bonito, continue fazendo. É. Pra mim é bom, depois leva pra mim lá. No meu carro turbo tem... Isso que eu ia falar. No meu carro turbo tem um adesivo. Um adesivo dizendo assim... Aqui tá em inglês, né? Mas acho que quer dizer mais ou menos assim. Quando você tá... andou com o carro exigindo do motor com uma certa intensidade, manter ele ligado 1 minuto antes de desligar ele. Correto, né? Isso tinha que ter informação em todos os carros. Isso é de fábrica, né? Isso é de fábrica. Isso era uma informação que tinha que ter em todos os carros turbo. Porque nego pega acelerando, vai lá, desliga. Temperatura tá quente, a turbina tá pegando fogo lá de quente, o óleo que passa ali vai refrigerar ela também, e o nego vai lá e desliga o motor. Era uma informação que tinha que ter em todo carro turbo. É.
A daí quebra, eles levam pra oficina, né? É. Igual aquela turbina nova que tá ali atrás, ele aparece aí. Aparece. Aquela é zero. Aparece, mas ela tá virada ao contrário, né? O rotor dela... Vira de lado aí. É, o rotor dela tem que estar virado pra cá. E não vamos falar coisa errada, né? Isso não é uma turbina, você sabe, né? É um turbo compressor. Isso, meu. O que é uma turbina? Turbina é a parte quente ali, né, chefe? Isso aí, e falando até de... E falando até de mecânica, o que você acha dessas tecnologias novas de mercado? Você gosta mais de como a tecnologia avançou no mercado automotivo? Ou você é mais aquele cara mais saudosista? O que você acha de... Depois eu vou fazer uma segunda pergunta. Responde essa primeira. Saudosista, cara. Meus ovos. Vou te falar uma coisa. Eu quero tecnologia, cara. Quero avanço. Mas você quer carro elétrico? Quero. Sério mesmo? Sem problema. Eu tenho um carro elétrico. Ele tem carro elétrico. É. Que tanque? Que carro? Um Zoe. Um Zoe. Tem o Zoe. Eu tenho um V6. Isso é legal. É, ué. Eu tenho carro elétrico. Eu tenho carro motor V6. Tem Maré 5 cilindros. Tem Honda. Tem Upzinho 3 cilindros turbo. Tá uma porrada de carro. Cada um, né? A gente não pode é achar que o nosso gosto é o do outro. Ah, isso com certeza. Nós aqui somos entusiastas, cara. Nada, se a gente for falar de racional aqui, a gente vai estar totalmente errado. E a galera que está agora, nesse momento, assistindo essa live, gosta pra caramba de carro. Então, o que eu penso? Tecnologia. Motor de Fórmula 1. Ah, que o motor não tem barulho. Foda-se. Tô querendo barulho. Quero ver ele andar mais rápido. Quero ver ele fazer curva. Quero ver performance. Quero ver performance. Quero ver ele grudado no chão. Quero ver ele... Tecnologia de, sabe? Pô, barulho é legal? É, cara. Mas, pô, tá bom. Vai evoluir. As coisas têm que evoluir, né? Tem que evoluir, porque... Só que alguma coisa, tem algumas coisas que evoluem e ficam chatas. É. Mas... Pra você. Que seja. É ou não é? Mas fica. Fica. Tem as... Tem, mas não, é verdade. Fica pra você, pra mim. É verdade. Fica. Então, é tipo assim, mas a indústria automobilística não faz carro pra nós, entusiastas. Ela faz pro 95% do público que não sabe... Que só quer ir do ponto A pro ponto B. Não sabe nem que tem que trocar o óleo do carro. Sabe nem que o combustível queima dentro do carro, do motor. É, não sabe. Então, a indústria, não é que tá ali, igual os motores modernos, né, que você está falando, o que, que eu acho dessa evolução? A evolução não está acontecendo porque as montadoras querem. Repare que todas estão indo para o mesmo caminho. Diminuindo o tamanho de motor para economizar peça? Não. Para atender normas de emissões. São impostas normas tão severas de emissões que ainda, eu não sei como ainda existem motores térmicos ainda. Porque vai chegar uma hora que não vai dar mais. Não vai ter, não, mas vai existir. Isso já tem prazo de validade. É. Já. Mas o prazo de validade disso é o que a gente tá dizendo. Não é por conta... A montadora é... que vai continuar fazendo carro térmico. Exatamente. É por conta de emissão. Lei, é por lei. Por lei. As coisas vão sendo capadas. Completamente capadas. E eu queria dizer para todos que a Associação dos Fabricantes de Veículos está me patrocinando para eu poder falar isso. Vai ter gente, vai ter gente que vai falar isso. É. Que eu tô defendendo a montadora por causa disso. Nada disso, galera. Tá bom, então vamos provar que você não verdade. Tá, vamos provar que você não tá defendendo montadora. O que, que você acha da linha TSI? TSI, cara, vamos lá. Uso normal. Uso normal, um bom carro. Bons motores, moderníssimos. Eficientes. E o que que tá acontecendo? Porque uso normal, o que que... Uso normal é o uso, cara, de 95% da população. Por que você deu essa ênfase no uso porque normal? Porque um monte de gente compra esses carros, a primeira coisa que faz é compensar o tamanho do... Da falta. Sim. Não dá pra falar isso. Tamanho da cabeça. Então o que acontece? O cara vai lá e tem que mexer no mapa do carro. Sim. E ele vai lá e pega um motor... Que tinha, né? Qualquer coisa, me avisem. Qualquer coisa, tá com o negócio dele aí. Aí o que acontece? Às vezes o cara tem algum tipo de... Deficiência. Primeira coisa, vai lá e pega um carro que foi feito para ter tal performance. A suspensão dele, o freio foi calibrado para aquilo. Ele vai lá, para compensar o tamanho do cérebro, ele tem que mexer no carro. Legal, eu também já passei por essa fase também. Recentemente, né? Você tava com o Civic, um SI que você queria turbinar. Mas tudo conteúdo, cara. É. Tudo que eu mexo lá no canal é para gerar conteúdo. E mesmo assim, eu tenho que pensar, porque, como eu tenho uma marca, se eu fizer uma coisa fora da lei, porque muita gente não sabe que acima de 10% de alteração na potência está fora da lei. Está fora da lei. Né? Então aí já fica 10% complicado. 10% é o quê, então? Hã? 10% é beleza. 10% é o que é permitido depois que você faz inspeção, aquela coisa toda. É só para inglês ver. E aí o TSI é muito bom, mas a galera vai lá e quer colocar mais. E vai mexendo e começa a quebrar,
começa a dar problema, aquele injetor não foi feito para trabalhar daquele jeito, aquele motor, aquele sistema de arrefecimento não consegue tirar calor do motor que está sendo gerado. A gente tem que, a galera não sabe o que é pegar aquele ali e transformar em quilowatt. Então, fica meio complicado, em watts, né? Em watts de potência, né? E aí a galera, e aquilo é calor. E a galera tá estragando, queimando junta, derretendo pistão. Depois fica chorando, chega na oficina, pô, velho, fala, cara. Pô, meu TSC não aguentou. É. Aí você tem também algumas empresas que estão o quê? Pegando motores muito compactos e colocando para arrastar grandes massas. Então vamos pegar um motor 3 cilindros aí do UP. No UP, lindo motor, econômico, bacana. No Nivus. Legal. Aí você vai e passa por Nivus, que pesa só 200 quilos a mais. Ah, mas 200 quilos, o que, que é isso? Três pessoas no lugar. Três pessoas que você está carregando. Com mais três que realmente você vai carregar, né? E fazendo aquele motor suar para aquilo. Então, aí começa a não dar certo. Então, estou pegando hoje motores hoje 1.3 turbo, rendendo mais que motores atmosféricos 2.4. V6. Tem motor V6 que não anda com 1.3 turbo. Mas não anda mesmo. Não anda mesmo. Você pega os motorzinhos da linha de Renegade, nossa senhora. Ainda mais que V6 manco seu. Ah, meu, o seu também. O meu não, meu Pentastar, chupa. A galera tá perguntando aqui, pergunta pro ADG quais eram os defeitos crônicos do Maréia. A galera falou em ADG, a galera Maréia, quer saber de Maréia. Porque a galera quer comprar o Maréia, né, cara? Com 5 contos você compra o Maréia hoje, né? Olha, abandonado em tudo que é lugar, porque ninguém arruma. É. Bom, defeito, o principal problema do Maréia foi a época que ele chegou no Brasil. Pegaram um motor extremamente tecnológico, muito avançado para a época dele. Ô Gui, Maréia, em 1998, tinha bobina individual, comando variável, já em 2000, acelerador eletrônico, coletor modular, sensor de fase, duplo sensor de detonação. Cara, ele era muito era à frente. Muito à frente. Então, e a Fiat trouxe isso pra cá. Primeira coisa é o tempo. Depois o quê? Treinamento de rede. Você tá no Brasil, na hora que o cara aprende uma coisa, que ele faz, ele sai e abre a oficina dele. Sim. Ele aprendeu alguma coisa, ele acha que pode abrir uma oficina. Ele esquece das outras broncas que tem. Que o boleto chega depois. Quer só entender de algum carro. Então você tem treinamento. Tem que ter um treinamento pesado. Geralmente, pessoal de concessionária foca muito nos serviços mais rápidos, né? Sim, no basicão, né? E quando chega aquela coisa mais bronca, pesada, já fica mais complicado. Então, mas ele tem problemas crônicos. Qual que é o problema crônico dele? Arrefecimento era um problema crônico nos 2.0. 1.8 tinha um problema do variador de fase. Se você pegasse 1.0, a quebra da correia dentada. Não, eles não quebravam a correia dentada. Quebrava porque não trocava. Ah. Ou trocava errado. E ela na correia de acessórios, sabe qual que fazia a correia dentada dar mais pau? A correia de acessórios. Por quê? Ela desfiava e entrava e fazia pular. Porque a correia dentada do Maré é uma caramba de uma... É a primeira correia para 100 mil quilômetros que veio também, é do Maré, não é? Era a orientação, era para 60 mil. Não era de 100 mil, igual dos Audi? Não, ela era grandona, mas era 60 e regime severo 40. 40. É. Então era esse, ele era muito tecnológico, tinha pouco espaço para você trabalhar, tinha que tombar o motor. É tudo apertado. Muito apertado, então tinha outras coisas. Mas cara, se fosse para levar na mão de um cara que trabalha direito e o dono pagasse pela hora trabalhada, você não tinha problema. Ia ter problema. E era um motor de uma qualidade sonora muito boa, né? Nossa, bonito, era uma delícia. 2.0 é um dos bairros mais bonitos. Era um ronco. Na época, meu pai comprou uma, por incrível que pareça, com motor estourado. É uma... Lembra? Vinha de série, né? E foi quando eu tava começando a faculdade. Eu lembro, ano 2000, comecei a faculdade... eu ia pra faculdade de Maréia. Nossa, aquele motor pra você jogar a rotação lá pra cima. Nossa senhora. Não, aquele painel na época, aquele painel com os dois, sim. O ponteiro de velocidade e de rotação ao mesmo tempo. Era um puta carro. O carro, ele é meio atemporal. Sim. O Maré é meio atemporal. Se não fosse essa fama... Ele veio só na época errada, acho. É. É mais ou menos. Se o Brasil tivesse melhor preparado pra recebê-lo, talvez ele não tivesse a fama que teve. É. Todo carro tecnológico vai virar bomba no futuro.
todos. Se prepara. Jetta vai virar uma confusão. Esses carros híbridos. Tudo vai cair na mão do terceiro dono e vai virar uma bomba. É que, na verdade, ele até pode virar uma bomba, mas hoje as pessoas, os mecânicos já estão mais preparados para isso, né? Toda a tecnologia TSI, você acha que o mecânico não tá preparado hoje para isso, diferente do que foi o Maréia quando chegou lá? Tem muito cara preparado, mas tem muito cara jacaré ainda, cara, fazendo muita bobagem. E agora, como o volume desses carros é muito grande, a chance de dar BO é maior ainda, eu acho. E eles vão para cidades onde o cara não tem treinamento, onde o cara não tem ferramental, aí começa daquele jeito. Não, mas eu já faço assim há muito tempo. É muito tempo que você faz errado. Exato. Ô, ADG, eu perguntei pra você se você gosta de tecnologia ou se você é mais saudosista. Você quer tecnologia. Tecnologia. E quando vai falar em câmbio? Automático ou manual? Qual que é do ADG? Os dois, cara. Os dois, eu tenho carros equipados com câmbio manual, mas assim, pro dia a dia. Quero, cara, automático, cara. Você tá velho já, né, ADG? Tô velho, tô com quase 50 anos, né, velho? Lá em Vinhedo não tem nem trânsito, mano. Pô, você não foi pra lá porque não tem trânsito? Olha só. Você dirige o carro, cara, o carro troca a marcha pra você, uma hora que tem uma central eletrônica monitorando isso tudo, performance, tudo bonitinho. Aí o cara vai lá e compra um carro com câmbio automático e quer pedal shift. Pra quê? Só pra falar que tem. Cara, agora, gosta do câmbio manual? A maioria dos caras que falam, eu prefiro o câmbio manual porque nunca dirigiu automático. A grande maioria não teve nem experiência. Eu já acho o contrário. Né? De quê? O cara que gosta de um câmbio automático, é porque não sabe dirigir um câmbio mecânico. Tá como? No Brasil, o Brasil é meio ultrapassado. Pra tirar a habilitação tem que ser no manual. Não, então. Não, é que o Brasil é assim, o Brasil é tão atrasado que nem você pega nos Estados Unidos. O negócio na Europa, a própria Europa, lá o negócio já evoluiu tanto que os carros mecânicos estão voltando. Aqui a gente tá indo ainda. Eles estão voltando. Lá os caras aprenderam a dirigir carros automáticos. E pira quando vê um câmbio mecânico. Entusiasta. A gente tem que lembrar o que a gente está falando. Para o entusiasta, manual, cara. Entusiasta vai querer curtir, ele quer se... Ele a grande fatia do mercado. Ele quer conectar o carro. Então, talvez o que estejam voltando sejam aqueles os entusiastas. É que o Brasil hoje está numa fase que nem para o entusiasta tem carro. Não é por causa do Brasil, é o mercado. Vamos lá. Porque o mercado foi feito para 95%. Exatamente. Não por 5%. Você é dono de uma fábrica. Então, mas lá você fora... Você vai fazer para quem? Você está comprando automático. Você está procurando automático. Você vai fazer para quem? Manual. Fica mais caro colocar... Sabia que o Civic, o manual, lá fora, é mais caro do que o automático? Lá no mercado. Por quê? É volume. Tudo é volume. Aquilo que você tem escala, você baixa preço. Sim. Então, o que aconteceu? Todo mundo quer automático, CVT, coloca, põe tudo automático. Então é por isso. E nós vamos ficando sem carro. Então, o entusiasta vai ficando na mão mesmo. Aí compra lasanha. Viva a lasanha, cara. Sempre vai existir uma lasanha precisando de um dono. Até uma jogada lá no Rio de Janeiro, sem funcionar, sem nada. Não deve... achou? Tinha alguém procurando. Ele tá vendo. Sempre o carro era estoque do tráfico lá, quase. E daí o ADG foi lá e traz daqui pra mim. Achei foi uns pinos lá dentro, não sei o que é, um negocinho de plástico. É nada, aquilo lá é brinquedo, vem nos Kinder Ovo, é brinquedinho. E qual que é o perfil do cliente da Hightorque hoje, ADG? É o cara que te segue hoje, 100% de cliente vai lá, é seguidor? Mais de 90% são pessoas que assistem os vídeos. E 10% é de que alguém indicou alguma coisa? 10% pode ser indicado por essas pessoas... Porque a gente não pega cliente de porta. Não tem aquele cliente que passou e viu a placa e parou. Ou alguém indicou, ou ele assistiu o vídeo. Conta muito. Então é 100%. Então é 100% rede social. Pode falar, rede social hoje é o que há. Qual que é o tamanho do seu espaço lá hoje? Hoje é 600 metros quadrados. Você vira bastante carro lá? Cara, eu tenho um ticket médio bem alto. A passagem de carro não é tão grande, porque eu quero mais focar em atender o carro do para-choque a para-choque. Entendi. Mas você pinta carro? Não. Para-choque, manutenção normal. Daquilo que tem pintar por dentro. A gente deixa achei que você tava querendo virar concorrente. Achei que você tava querendo virar concorrente. De jeito nenhum. O ADG é ligeiro. Ele ouve alguma coisa, ele já... Pô, o quê? Pintar carro? Vou fazer. Vou pintar carro. Fazer esse serviço express lá. Deus me livre. Tá suave, meu. Negativo. Não vamos ser concorrente, não. Eu falo hoje do volume de carro que passa aqui dentro da oficina da Tony Mac. Eu não sou tão antigo quanto você. Você atende com uns 400? Acho que eu não tenho a mesma credibilidade que você, mas 50%. Mais. 50% dos carros que passam aqui são de rede social. Mas você atende seguradora. É.
Né? Não, e eu tô na passagem, na rua. Tem muita gente que vem aqui e nem imagina que a gente tem rede social, que a gente tem locadora, YouTube. Figuradora, se entrar em contato comigo pra eu atender carro, eu falo, obrigado, não atendo. Eu não atendo. Não, não tem nem o porquê, né? Não, e tipo assim, ninguém vai falar quanto que eu tenho que cobrar numa peça ou nem nada, não. E não. E uma coisa, você meteu a boca uma vez em uma coisa que eu falei. E agora eu vou... Da picanha. Da picanha. Da picanha pro churrascaria. Você não concorda, se é seguradora, se é locadora, meu, eu quero te mandar 200 Celtinha aí pra você fazer troca de óleo pra mim. Não, não faço. Mas se o cliente quiser levar a peça pra você, você deixa. Pode. Por quê? Porque é o seguinte, mas ele leva a peça condicionada ao quê? A ser uma peça original. Tá bom? Pode ele não levar. Pode sair comprando... Não. Se for pra me dar bolação... Eu ia falar uma marca aqui com essa aqui. Não. Se não, vai me dar problema. Mas se ele vai trazer uma peça original, cara, por que eu vou dificultar a vida do cara e falar, não, tem que usar minha peça? No meu caso, dá pra fazer isso. No seu, não. Seu é funilaria. Não dá. Não é uma peça que você vai ali na casa de peça e compra um capô. Não um capô aí, um pão. Né? Não, agora tem peça de carro que você vai lá, o correio dentado, você compra o pão e leite e dá o correio dentado. Vem de brinde, né? Ainda. É. Agora... Peça automotiva, um amortecedor, pastilhas de freio, essas peças de revisões, óleo. O cara pode comprar na internet no Mercado Livre. Hoje eu vou foder o cara falar, não pego. Não, nem matando. Não. Só traz a peça de qualidade que a gente aplica. Lembrando, não tem garantia de problema na peça. Beleza. Funilaria, não dá. Não dá. Até a logística não dá. É completamente diferente. Eu compreendo perfeitamente. Mas é que você, como empresa, tem que ter uma margem para aplicar aquela peça que você está Não, eu já aprendi a cobrar a minha mão de obra. Eu vivo de mão de obra. Você cobra bem sua mão de obra? Eu cobro a minha mão de obra bacana. Eu tenho um tempário onde eu calculei quanto custa a minha hora e trabalho ali. Se eu vendo uma peça, aí quando eu vendo uma peça para o meu cliente, eu não estou vendendo peça. Galera que compra peça da mão aí das oficinas mecânicas, você não está comprando só a peça. Você está comprando a pesquisa, a encheção de saco de ter que ligar para trocentos lugares, fornecedor. Você vai ter um problema com aquela peça. Se vier errada, se o que for, você vai ter que resolver. Financeiro. A comodidade. Então você vende a comodidade e a garantia junto com a peça. Se você é o espertinho que acha que, não, eu quero levar a peça, quero que a oficina me dê garantia, então vá se lascar. Ferrar. Vai se lascar. Né? E já aconteceu alguma vez do cliente trazer um carro para fazer um serviço? Eu não sei se ele já leva o carro com as peças ou se você faz um orçamento e passa uma relação de peça para ele, mas sei lá, o carro tá desmontado, tá um coxinho de câmbio, o carro tá no elevador, apoiado ali pelo cavalete, e ele traz a peça errada. E daí demora ali mais uns 2 dias para a troca da peça. Como que fica isso dentro da Hightorque? Tem um custo pro carro ficar parado aí na oficina. Tem, cara. Tudo na vida é relacionamento, jogo de cintura que você tem que aprender. Se você levar muita ferro e fogo, o que vai acontecer? Você vai ficar sozinho. Queimado. Então, o que eu faço? Eu me coloco hoje, um pouco mais de empatia, eu me coloco no lugar do cliente para ele poder... Eu explico para ele, lógico, como que funciona. Passo, quando eu oriento, ele até ajuda com código de peças, cara, às vezes, né? Mas eu atendo o cara que já leva o pacote, a cesta. Ele já leva. Chegou o cara lá, que já vem com tudo no porta-malas. Chegou um I30 lá, que o cara levou tudo. Tudo. É delicioso, sabe? Tudo original, cara. Falei, que maravilha. Maravilha. Aí, a gente detectou que a caixa de direção dele não tava legal. Falei pra ele, mas terminamos o carro, tirou o carro do elevador. Quando chegou a caixa de direção, a gente colocou e fez. Relacionamento, jogo de cintura. O cara valoriza. Passamos a mão de obra pro cara, o cara pagou sem chorar. Então, legal. Vai acontecer de um e outro te dar um pouquinho de amolação. Mas isso faz parte até do custo. Se a gente começar a entender como que funciona a dinâmica na oficina, você começa a amortizar esses problemas que tem também. Então, mas eu não... Só pelo preço. Só pelo preço. Então, você já tem cliente que não quer levar nada. Não. Já entende compra como é que aí, funciona. Compra aí. Cara, eu tenho mais o que fazer. Há pouco tempo agora, foi o quê? O que aconteceu? Uma válvula da descarga do banheiro da minha filha lá deu defeito. É a coisa mais fácil, você vai na casa de material, compra uma válvula, fecha o registro geral, troca e pô. Falei com a minha esposa, chama quem tiver que trocar aí, 200 contos que ela cobrou pra poder trocar lá, 100 e poucos reais. Deixa. Eu tenho mais o que fazer, minha hora que eu estou mais caro. Sabe, então esse que é o problema. Nós temos que valorizar a mão de obra. Você falou uma coisa que é a mais pura verdade, o Brasil tá
Ele precisa ouvir mais isso, para valorizar mais isso mesmo. Porque no Brasil, o produto é muito caro. E a mão de obra é barata. E por produto ainda, ser, né, caro, as pessoas não têm opção, porque custa aquilo e pronto, acabou. Pronto, acabou. E a mão de obra, o cara quebra ganhando a mão de obra. Exatamente. E eu vejo que todo mundo fala, os Estados Unidos e tal, lá a mão de obra é extremamente cara. Extremamente. Tanto que as pessoas têm garagens, as garagens são oficinas. Em casa, né? Pô, sim. E as peças lá aqui, o Brasil, não dá certo o Brasil, porque o Brasil é ao contrário do que é nos Estados Unidos. Parece que quando a gente tá lá, você que já esteve lá, me corrige se eu estiver errado, se essa visão que eu tenho tá errada. Parece que lá o sistema do país funciona para que as pessoas consumam, gastem e ganhem. É a melhor coisa que tem, cara. Exato, só que aqui no Brasil é ao contrário. É o inverso. Tenta abrir uma empresa aqui, cara, aqui no Brasil. Pra comprar um pneu, cara. Você quer comprar um pneu novo pro seu carro, tem que vender um rim. Lá que você compra o pneu pra chuva. Começou o clima de nevando, você vai lá pra um jogo de pneu novo. De neve. Né? Você faz manutenção, você compra peça, vai trocar uma correia, você troca a bomba d'água, faz tudo. Porque você não tem que ficar perdendo tempo. E a mão de obra é valorizada. Sim. Agora, então, agora vocês estão falando de governo, tudo. Peraí que eu vou só buscar um voucher, tá em cima da minha mesa, que eu vou falar disso. Segura aí. Depois não, eu quero falar também. Continua, pode continuar. E isso na parte política também, né? Na parte de impostos e tal. Pô, como é difícil aqui no Brasil ser dono de uma empresa, você paga tudo direitinho. Mas nós somos malvadões, tá ligado, né? Que nós somos malvadões. É o seguinte... A gente é malvado... E a gente que gera emprego, né? E a gente é malvado. Mas aqui, ó. Eu, por exemplo, quando eu era taxista, eu não comecei a dirigir taxista. Eu lá tá, pá, batendo volante, pagando diária, sofredor. Aí, beleza. Eu, de boa. Aí, um dia, eu quis aprender mecânica e me matar de trabalhar, virando noite, andando a pé, vendi o carro, pra poder chegar onde eu tô hoje. Agora eu sou malvadão. Porque eu trabalhei e cheguei onde eu cheguei. Qualquer um pode chegar. Qualquer um guri que estiver assistindo aqui agora, se você está assistindo essa live agora, você pode mudar a sua vida agora. Motivação, né? É isso aí, o motivacional. Esse é o podcast Tony Mac motivacional. By Powered by ADG. Mas na verdade, old ADG School. Sobre isso do mercado americano, eu vejo que lá a mão de obra é muito valorizada. E no Brasil é o contrário. No Brasil, um farol custa de uma Mercedes 15, 20 mil reais e um cara cobra 300 reais para trocar. O cara acha caro, o cara cobra 300 reais para trocar um farol. Sabe o cara que 15 mil reais. Sabe o cara que acha caro? Ele quer ganhar bem. Esse cara que quer pagar pouco, ele quer ganhar bem. Ele quer ganhar bem. Você tá entendendo? A conta não fecha? Exato. Uma coisa vai ao contrário da outra, né? Pô, DG, quanto você paga pro seu mecânico? X. Ah, é? Nó? Legal? Não? Tá ruim? Mas ele não quer pagar uma mão de obra bacana. Sim. Ele quer que eu pague. É tipo assim, é como se eu imprimisse dinheiro pelo fiofó, né, cara? Sim. Pá, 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 só. Pô, não é assim, cara. Dinheiro é meio complicado. É complicado. Mas ainda bem que é assim. Tá por quê? Por quê? Porque tanto sobra pra... Sobra mais oportunidade. Sobra mais oportunidade pra quem pensa. O problema é quem pensa. É que até quem pensa tem sérias dificuldades, porque tudo é contra. Você vai abrir um negócio, tudo contra. Eu tô aqui com o voucher, eu fui buscar na minha sala, porque vocês estão falando até do quanto custa as coisas aqui. Eu tô com o voucher, não dá pra focar aqui, mas é da loja do mecânico. Eu compro sim, tá? Às vezes a galera fala, o Gui fala do mecânico porque ele ganha tudo. Não, eu compro. Ontem eu saí daqui, fui lá em Jundiaí pra aproveitar a promoção do carrinho de ferramentas, que inclusive tá acabando... Ah não, é dia 30, foi 30, pra 31. Foi quanto o carrinho agora? Ele, na promoção, ele sai por R$3.199. É aquele carrinho pica lá? Ele tá, valor normal é R$3.899, ele sai por R$3.199. Aí eu saí daqui, fui lá buscar, aproveitei, já fiz um videozinho tudo, mas eu pago os produtos. E daí, dentro do cupom, eu tava olhando ele depois e me chamou a atenção. O valor dos dois carrinhos saiu em R$6.400. Valor total de tributos, 42,3%. Em cima de R$6.400 que eles venderam, R$2.706 foram tributos federais e estaduais. E aí tem funcionário, aluguel da loja, estrutura, logística. Fui buscar. Mas a margem dele aí nesse carrinho não chega a 10%. É pequeno, não é. Não é 10%. Você viu que o governo ele administra tão mal que com tanto dinheiro aí que ele recebe... Falta as coisas no mercado. Falta infraestrutura ainda no país. Exatamente. Pô, não é? Eu sei lá.
Será que é difícil copiar aquilo que funciona lá fora, aqui dentro? Você vai, sim, nos Estados Unidos comprar, você tá na Flórida ali, não sei se é 6 ou 8%, né? Isso. É a difícil. Taxação. Aqui é 40%, cara. É difícil porque... E por que que lá se constrói, se faz tanta coisa com esse pouco de imposto que eles recebem? Cara, lá é o seguinte, você quer trabalhar, ok? Cheguei aqui, bati na porta do Tony Mac, tô precisando de funileiro. Pode começar. O cara vem com o carrinho dele, tem a malinha de ferramenta dele. E começa a trabalhar. Você tá sediando ele... Tá enchendo o caralho do... Nossa, tá enchendo a paciência do cara. O que o cara faz? Tchau pra você, vou trabalhar em outro lugar. Ou se o cara tá te enchendo o saco, você vai, obrigado, vai embora, tchau. Aqui não. O cara que vai trabalhar com você, você tem que pensar 1 milhão de vezes qual que é a procedência desse cara. Esse cara trabalhou onde? O que ele fez? Aqui é tanta lei, tanto sindicato... É jogada tanta... pra levar vantagem. O cara recebe 2 contos de salário, ele te custa 4. É. Tô mentindo? É o dobro. O dobro. Pra quem tá assistindo e não sabe disso... Quer montar sua oficina? Quer montar pensa sua... Pensa aí, faz a conta. Faz a conta. Vou pagar a sua empresa. Vou pagar 5 contos pro meu mecânico. Beleza, vai te custar 10 pau. Tem férias, 13º e tudo mais. Isso desanima, isso desacelera a economia, porque, sim, gera pouco posto de trabalho. O que era pra existir? Trabalho. Eu quero trabalhar, deixa eu trabalhar com você. E não emprego, né? Emprego. Emprego é uma coisa ultrapassada, cara. Exato. Ah, carteira assinada, eu quero garantia. Cara, você quer garantia? Tá aí. E o tanto de cara hoje dirigindo Uber pra ganhar pouco, porque os caras reclamam, ganham pouco, trabalham 14, 15 horas por dia. Pra tirar um quanto e eram meio. Carros que ficavam babando em CLT. É. Agora tem direito a porra nenhuma. Sim. Não, tipo assim, cara... Estraga o nosso país, o nosso governo e o número de sindicatos. Carga tributária, essas coisas tudo atrapalham. Cara, eu queria ter mais pelo menos uns 3, 4 mecânicos trabalhando lá comigo. Inclusive, galera, quiser, deixa nos comentários aí. Tô precisando de um mecânico para trabalhar lá em Vinhedo. Mas tem que ser, assim, um cara com muita experiência, não. Tem que ser um cara muito bacana, um cara muito legal. Vontade. Vou puxar a ficha do cara, passa, né? E eu vou ver sua rede social. Quero saber o que você faz. Mas é o que você falou, dá medo de contratar. E você precisa. Medo. Hoje, nós empresários vivemos com medo. Medo de quem você vai contratar e de quem você contratou. E tem muita época do ano, para quem também talvez nunca tenha contratado alguém, tem algumas épocas do ano que você não pode nem mandar embora. Você vai ter cálculo de dissídio, voltou de férias, um monte de coisa. Você pode, mas você vai mandar embora, você vai pagar um outro salário a mais, além do aviso prévio. Meu, aqui é uma verdade. As pessoas tinham que ter um trabalho. A pessoa que tá trabalhando tá ganhando. E lá é assim que funciona. Eu recebi uma mensagem aqui de um empresário. É um cara que trabalha de CLT e ele é empresário, tá tendo virar empresário. E ele chegou lá, foi levar uma encomenda pra mim lá, ele deve estar assistindo agora a live. E ele falou, cara, eu tô querendo que eles me mandem embora lá e tal, fazer um acordo. Eu falei, cara, ele não tem que te mandar embora e fazer acordo. Você quer sair? Sai. Pede demissão. Ah, mas e os meus 40%? Que seus 40%? Você quer sair, velho. Você quer abrir, você quer montar um outro negócio, então você quer receber multa da empresa, você quer sair? A mentalidade... dos caras é essa, tipo assim, tal. É vantagem. Aí que eu vou pegar um atestado pra ficar 15 dias em casa pra poder descansar o cara. É a mentalidade do cara. Falei, com essa mentalidade, cara, você não vai longe, não. Você nem precisa tentar montar empresa. Exatamente. Ele vai abrir, vamos fazer isso com ele. É. E daí ele vai ficar puto. Aí ele vai ficar puto. Se você estiver assistindo aí, chefe, ó. Continua na sua... Não falei nem o que é o negócio e nem... Então, tipo assim... Mas você sabe quem é. Ele sabe quem é e tudo mais. Não adianta. Com essa mentalidade... É uma mentalidade que você não vai longe. Falando até que a galera, aquele poderia estar assistindo, a galera tá pagando pro ADG responder. Superchat? Tem 1000 pessoas no YouTube, mais 150 no Insta e a galera tá pagando. Caramba, o Track Racing BR pagou R$27,90. Caramba! R$27,00, mano. Track Racing. Fala, chefe. Fala, Tony Mac. Boa noite. O ADG, guardo 2.4 que vou buscar. Ó! Oh, você sabe quem é, então? Esse cara, ele foi picado pelo vírus da maré. O cara nunca teve maré. Cismou de comprar um maré público. É que a vida dele tá muito fácil. Comprou o maré, e aí a turbo, não, que eu vou acelerar, vou montar um projetinho, aí já quer com uma outra, porque a turbo virou xodózão, e agora ele vai pegar uma outra 2.4 pra fazer um projetinho aspirado. Sabe o que vai acontecer? Vai apaixonar com 2.4 e não vai... Não vai querer mais a turbo. Não vai. E a 2.4 turbo deve ser legal, então? Tem uma galera que fez, tem uma galera que faz bacana. Deve ficar legal. É, MVS, acho que o Marcelão já deve ter feito um negócio desse.
Marcelo, tem a... Pô, a gente falou aqui bastante com o Marcelo. É que no dia que o Marcelo veio aqui, o YouTube sacaneou a gente. Ele tava perdendo áudio em celular e tal, então não teve alcance. Tanto que eu quero chamar o Marcelo de novo pra trocar ideia aqui. Marcelão, cara, gente finíssima, manja, humilde. Marcelo, se eu mandar mensagem pra ele aqui agora, bicho. Ele pode demorar pra responder, mas ele responde não, sempre na humildade. Sempre na humildade, o cara conhece. Conhece e não aparece tanto quanto... Sim. Tipo, deveria, poderia. Tipo uns ADG da vida, que é famoso, só fazer bosta nenhuma. É famoso, mas tipo assim, o cara conhece pra caramba e tá dele lá. Tipo... E você viu como ele contou aqui a história pra gente, como ele começou, ele também manjava da parte de injeção, ele quis ir atrás de informação que pouca gente tinha, trabalhou de graça também pra aprender, pra pegar experiência. Pô, um puta de um cara, o Marcelo, tem um baita de um conhecimento, é o que você falou, hoje. E é nada dele. É igual hoje, a galera pra poder aprender, elas trabalham de graça, né? É. Só que não, o cara quer receber pra aprender, velho. Primeira coisa quando você abre uma vaga de alguma coisa, qual é o salário? É. Ó, recado aí pra quem tá procurando emprego. Todo mundo vem e fala, pergunta o salário. Eu acho que é assim, se o cara tem vontade... Pergunta o que você vai fazer. E sabe... O que você pode fazer. Salário é o de menos pra empresa. A empresa paga. Mas o cara tem que fazer se o dele. Se o cara for top... A empresa paga. Ah, meu pai fala uma coisa que é mais pura verdade. Não importa o quanto custa. O importa é quanto vai te trazer de retorno. Exato. Se for uma pessoa que vai trazer um baita de um retorno... Qualquer um faz seu salário. Não tem problema. Agora o cara quer ganhar sem ele fazer... Ele tem que fazer o salário dele. Você já ouviu falar de plano de cargos e salários? Sim. É, carreira dentro da empresa? Sim. Como é que a empresa tem aí o plano de... A empresa não tem que ter nada pra você, não. É você que vai fazer a sua carreira. A sua competência que vai fazer, né? É você que vai chegar e vai falar assim, olha... Eu quero isso, eu quero chegar nesse cargo, isso aqui. Se não der, se tá ruim, para de reclamar e muda. Muda, vai para outro lugar, se vira. Cara, vamos pegar, por exemplo, uma plataforma de aplicativo aí. Agora eu vou tomar porrada. O cara tá lá, tem uma norma, tem uma empresa, tá? Eu abri. Olha, eu sugo sangue mesmo, a minha comissão é essa daqui. Você quer? Quero, por favor. Entra pra plataforma. Reclama. Na hora que entra, vai pra rede social ficar brigando, velho. Brigando, querendo forçar a CLT. O cara foi pra aquele negócio ali por causa da liberdade que tem. Sim. Aí quer brigar, quer isso, quer reconhecimento, quer isso, aquilo. Sabe o que vai acontecer? A empresa vai fazer só assim daqui a pouco, ó. Tchau. E vai ficar o quê? Um monte de gente desocupada. Tudo é pra ferrar. Como é que funciona? Atenção, colegas motoristas de aplicativo, que eu gosto muito, porque eu já fui, trabalhei com táxi. Vocês querem, de fato, fazer a coisa mudar? É só não ligar o aplicativo. Deixa desligado. Se todo mundo começar a procurar outra coisa pra fazer, tá precisando de mão de obra mecânica. Tá precisando de novos lavadores de veículos aí, cara, estética. Um monte de função. Cara, tem. Se você pegar pra trocar óleo de carro, montar uma troca de óleo, trabalhar numa oficina, começar limpando, você vai ganhar seu salário e você sai. Não, o cara quer forçar. Ah, todo o sistema mudar por conta dele. Pra atender ele. Agora, se o sistema chegar pra ele e falar, então seu carro tem que ser zero, você tem que andar uniformizado, cabelo cortado, vai ter vistoria. Aí ele, opa, aí não. Vou fazer outra coisa. Entendeu? Complicado, velho. O Lê Miguel também pagou pro DG pra perguntar pro DG. Pagou 11, 10 galera, 90. Eu vou passar o meu, vou deixar meu Pix aí na tela. Paga, direto, paga, paga pra mandar pergunta. Paga direto e eu já respondo, né? Hightorque@gmail.com, manda Pix. Chefe, quando vai turbinar o Prius? Não, o Prius não vai ser turbinado. Não, ele não tem nem essa... possibilidade. Essa possibilidade, né? É. Tem mas motor térmico, né? Tá bom, mas você chegou em pensar nisso? Não, tá louco. Pelo amor de Deus, né? O Prius vai receber GNV. É. Vai. Vai receber? GNV. É. Você gravou há pouco tempo. Qual que você foi colocar GNV lá no Rio? O Renegade. Renegade, né? É. O Prius, ele é só um gerador ou não? Não. Um motor. O Prius tem um motor térmico, né? Um motor 1.8. Sim. Ligado a uma transmissão com um motor elétrico ali dentro. Então... O motor, ele fica mais gerando... Mais leve. Não, mas ele só é um gerador de energia ou ele traciona em determinada velocidade e ele passa a tracionar. Mas tem carro híbrido que só é gerador, não tem? Que o motor a combustão é só para gerar energia para o motor elétrico. Tem alguns assim que são assim. Tem aquele BMW que tem o Rex que faz isso e tem um carro que chama Volt. A gente não conheceu o quê? Que no Brasil teve o Bolt, mas o Volt era assim. Então, mas o Prius, ele não... O funcionamento do motor não é numa rotação única, não? Não. Ele varia também. É com aceleração? É?
Eu achei que ele era só gerador, então não é mesmo só não, gerador. Não, ele também... Você tá confundindo com os vídeos da galera andando de Tesla nos Estados Unidos, tirando o gerador a diesel na estrada e ligando pra... Tem isso também. Agora, me explica aí, você que gosta dos motores e tal, eu também gosto. O ADG não entende nada. Inclusive, porra, meu TCC... Faz um corte aí, Fernando, por favor. O ADG não entende nada. Meu TCC, meu trabalho de conclusão de curso do colégio foi motores a combustão e tecnologia automobilística. Li bastante, da teoria eu manjo bem. O que é o ciclo Action? O Action. O que acontece? Para o motor, um motor normal, ciclo Otto, você precisa de ter um motor eficiente, meio termo, em diversas faixas de rotação. Porque ele precisa ter arrancada, ele precisa ter um torque mais linear na faixa normal, e você precisa ter pico de potência, aquela coisa toda. Então, nesses motores com ciclos diferentes... Você sacrifica o motor em determinada rotação, diminuindo a carga dele de bombeamento, até mesmo compressão do motor em determinados regimes, para aquele motor funcionar melhor numa faixa específica, onde ele gera melhor. Entendi. Onde ele vai tocar melhor o motor elétrico e vai também fazer as rodas girarem também numa rotação melhor naquele momento. Naquela faixa. Na hora de arrancar, eu não preciso de torque do motor a combustão. Porque tem o elétrico. O elétrico entra. Então eu dispenso, eu não preciso nem de turbo. Então o motor elétrico entra, então o motor tá rodando ele tranquilo. Aí você precisa de muita aceleração, o motor elétrico entra junto. Mas naquela faixa mais usual do motor, aquele ciclo, ele é melhor. Ele polui menos e gasta menos combustível. Tá, mas como é que funciona isso na... Abertura de válvulas. Ah, é? Controle de... cruzamento de válvulas. Basicamente isso. O que acontece? Você mantém uma válvula mais aberta. Sim. Na hora que o pistão está comprimindo aquela mistura, você tem válvulas, às vezes, um pouco mais aliviadas, para não dar tanto compressão no motor. Mas é isso. Controle de pressão dentro do cilindro. Entendi. Legal. Você já ouviu falar em motor com taxa de compressão variável? Tem, mas não deu muito certo. Assim, é caro fazer, né? Projeto, é mecânico, né? Mesmo, então... Hidráulico, no caso. Ele subiu o cabeçote, né? Aquilo ia quebrar pra caramba. Né? Tipo assim, é muita força pra... Tem muita coisa, mas na verdade é que... dá pra fazer motores muito mais interessantes que a gente tem hoje. O problema é o custo. Sim. E a resistência. Pô, você pega os motores dois tempos com dois virabrequim contrapostos. Lembra aquele projeto também? Sim. De motor dois tempos? Tem tecnologia... demais em motor dois tempos também, mas agora vai falar de dois tempos? Agora que tá entrando pro elétrico. E se você parar pra pensar, nos primórdios lá da criação do carro, da evolução, é muito mais simples se fosse elétrico desde o começo, né? O funcionamento do elétrico é muito mais básico, muito mais eficiente do que você ter um motor que precisa de combustível, que precisa de compressão, que precisa de faísca. Onde pega. Aí, para pensar, há 120 anos atrás, pô, eu vou andar com uma coisa explosiva e com gerador de faísca dentro do mesmo... Nessa época eu tinha 2 anos de idade, então... 1900... O motor elétrico é muito mais simples. O grande problema é... O estoque de energia. Esse ainda é o fator que ainda complica. Já está em estudo, motores de célula de combustível, você vai pegar, vai colocar o etanol sobre-hidratado, vai gerar reação elétrica, você não precisa de bateria. Você vai lá no posto, enche de álcool sobre-hidratado, que é o álcool com água, com mais água. É fantástico, está em desenvolvimento. Só que não é tão... A indústria não deixa. Não, deixa. Eles ainda... têm que fazer. Esquece esse negócio da... A indústria do petróleo. Não tem nada disso, não. Tem que fazer carro, tem que reduzir nada. Eles querem acabar com o motor térmico. E vão acabar. Vão acabar. É que da maneira que ainda está, o carro elétrico ainda é um problema por conta da bateria, né? Da bateria. De guardar energia, do ciclo de vida. O motor, baterias de íons de lítio, quando começa a ter um problema de pegar fogo, você pode jogar dentro de uma piscina, dentro do mar. Ele pega fogo no mar. Porque ela não precisa de oxigênio para ela, né? Sim, ela tem o próprio combustível. Tá lá dentro. Então ela vai embora. Estamos criando uma bomba tamanho... Aquele navio que afundou recentemente foi exatamente por conta de um carro elétrico, né? Exatamente. Com certeza. Foi o maior custo de... Seguro. De transporte. Foi mais caro do que quando aquele navio ficou atravessado lá no canal. É mesmo? O custo que teve o naufrágio, quantos carros tinham. Tinha muito carro super esportivo e tudo. E tudo partiu de um carro elétrico. É. Então isso deixa as pessoas ainda meio assustadas com essa,
tecnologia, né? Cara, imagina isso na hora que começa a cair na mão daqueles cara que... Manja. Gosta de fazer uma adequação. Aí, meu amigo. O... upgrade de carro elétrico. Tá, Ju? Stage 3. Não, a gente... Eu e meu irmão, a gente fazia stage de carro elétrico. Dos carrinhos de... Você aumentava a voltagem da bateria. Carrinho de... controle remoto. De controle remoto. Era uma bateria 2S, duas células. Vamos colocar uma 3S. Derretia o carrinho, mas andava que era o capeta, né? Esses caras novinhos, brincadeira. Eu sou da época derretia. Do Pegasus, cara. Pegasus e Máximos. Máximos. O Marcel teve Máximos. Cara. Eu sou mais novo, eu já não sei dessa época. O Marcel teve Máximos. Sabe como é que eu... Máximos, não. Você não teve também Máximos. Não, sabe como é que eu turbinava um Pegasus? Eu tenho um Pegasus até hoje. É. Ele usava 5 ou 6 pilhas grandes. De um compartimento embaixo dele. Eu pegava uma bateria de 9 volts e ligava ela. No lugar pra ficar mais leve, eu dar pau nos outros na disputa com os caras. Tá vendo? Você já fazia os upgrades também. Já aliviava o peso. Você já fazia os upgrades também. E o... como é que chama aquele material que é... o Brasil é rico pra caramba? Nióbio. Nióbio. Tem fábrica automotiva já utilizando nióbio em bateria, não tem? É engraçado esse negócio do nióbio, né? Porque senão a galera é muito fã, né? O que acontece? O nióbio não vai ser uma bateria de nióbio. É. A bateria é de íons de lítio. Ela continua sendo. Só que o nióbio, ele entra como uma espécie de mistura ali dentro. Pra quê? Qual que é o problema da bateria? Armazenar e a carga. Quando você tem a liga de... o nióbio ali, ele permite o quê? Que aquela bateria possa receber elétrons mais rapidamente. Resistindo melhor o quê? A temperatura. Porque a passagem de elétrons é isso aqui, ó. É atrito. Molécula com molécula. Então, quanto mais rápido você está enfiando energia ali, mais vai aquecer. Se você tem uma bateria com tecnologia... Que aceita uma tecnologia igual o nióbio, ele é utilizado para fazer parte da bateria de lítio. Não é porque a bateria de nióbio... Qual que é a diferença da tecnologia? É um carregamento mais rápido? Carregamento mais rápido. Principalmente carregamento mais rápido. Então, ela consegue carregar e entregar mais rápido. E armazenar mais também ou não? Armazenar não. Vai depender do tamanho, do tamanho dela. Então, é mais isso. Ela... da mesma maneira que você consegue ter a tecnologia e a bateria preparada para receber, ela também pode entregar. Então você tem carros mais rápidos, carros com respostas mais rápidas. Pô, um elétrico com uma entrega mais rápida ainda. Entrega e recebimento mais rápido. Você permite supercarregadores. Entendeu? O Marcelo Figueiredo, até mudando um pouco, mas ele tá... comentário, ADG, se fosse possível, ADG só aceitaria Honda, Toyota e TSI na High Torque. Na High Torque? Ele fica bravo quando eu vou com a minha Mercedes C320, véia até Vinhedo. A C320? É o Marcelo Figueiredo. Ah, deve ser lá de... mas esse cara é bom. É? Não é o carro, o problema é o dono. Sim. O cara pode ter um carro, pode ter um Passatim, mas o cara gosta de cuidar do carro. O cara usa as pecinhas originais, o cara mantém, o cara cuida do carro. Às vezes tem um cara que tem um carro com 5 anos, uma sucata. Sim. Então, tipo assim, o problema não é o carro. É o usuário. É o usuário, cara. A partir do momento que o cara cuida. E também... você falou, os carros são bons já. De 2000 pra cá, não tem carro ruim. Melhorou bastante, né? O que tem é gente que não sabe cuidar. É. Talvez até por isso que o cara não cuida. Porque o carro é bom, você não precisa cuidar. Eu li uma vez um negócio falando sobre os freios ABS nos Estados Unidos. Que assim que virou lei, o número de batidas aumentou. Sabe por quê? Porque os caras confiavam tanto no freio ABS e esperava chegar em cima pra frear. Olha só, essa não sabia. Essa não sabia? Teve até uma enquete que a galera colocou. 434 pessoas votaram. O ADG deve falar do Militech? Deve, pode falar, vamos falar do Militech, é legal. Então, fala aí do 85% Militech. Votou que sim. O que você acha? O Militech... é mito ou verdade? Essa história do Militech é bem bacana, porque eu sempre meti o pau. Falava assim, pra quê? Se fosse bom, vinha de fábrica. Sim. E os caras da Militech viram esse vídeo e foram lá na minha oficina e levaram aqueles equipamentos de atrito. E faz aquele teste lá de... eu falei assim, cara, mas deixa esse equipamento comigo, deixa eu testar. Eu vou testar. Eles não aplicavam força, aplicavam. Não, aplica. E testei e tal. Falei, ah, tá. Vamos fazer o seguinte, eu só acredito se eu rodar com um carro sem óleo. Aí o distribuidor de lá, o seu Hermínio, que nem hoje tá mais na Militech, levou o Honda, a esposa do seu Hermínio, uma senhora, levou um Civic 2005. Aquele brasileiro, né? Sim, é um 1.7. Isso, 1.7. É 1.7. É.
Levou 1.7. Falou assim, tá aqui, o Hermínio pediu pra deixar o carro, você pode fazer o teste nele. Falei, o quê? Rodar com o carro... Sem óleo. Sem óleo. Falou, pode, pode testar. Tirei o óleo, o que fiz? Eu queria desmoralizar a Militec. Sim. Eu falei, agora eu vou ferrar esses caras. Agora eu mostro que esse negócio não funciona, que eu vou testar do meu jeito. Chamei Clube do Ponto Tijet, Clube do Corolla, Clube Civic, os caras de internet lá que... Pra encontrar comigo lá na Lagoa da Pampulha, lá que é uma lagoa que você pode ter um diâmetro de 18 quilômetros. Falei, vai quebrar. Fato que vai quebrar. 18 quilômetros sem óleo? Ainda naquela arrogância, papai aqui tá falando vai quebrar. Que vai quebrar. E chamei um guincho, velho. Chamei um guincho pro guincho acompanhar, porque eu falei, vai quebrar? Parar e vai ser humilhante pro negócio. E bumba, tá indo. E eu dirigindo com... Mesmo que você sabe que o carro não é seu, você, tá você com não quer cuidado. Quebrar o motor. Sim. Né? Tô lá, dirigindo, falando, vai quebrar. Quebrar, eu olhando a temperatura. Batendo tudo. Não. Redonado, nada. Porque é mecânico. Sim, né? Não bate. Né? Não faz barulho, silencioso, nada. Terminou o 18. Sem óleo, zero óleo. Zero óleo. Sem até o bujão do carro. Sem até o bujão. Não é que você colocou o Militec. Peraí, como é que você fez o teste? Ele já era tratado com Militec, os caras já usavam. Ah, tá. Ele só falou, tira o óleo e roda. Nossa. Né? E aí eu rodei. Sem o bujão. Sem o bujão. Esse vídeo tá no meu canal. Se as pessoas procurarem um vídeo mais, um dos mais assistidos também, um dos mais... Viralizado. É viralizado. E dali em diante, como eu vi que um carro rodou isso tudo, sem óleo, eu achei, pô, esse produto realmente é um milagre. Não é muito bom, imagina dentro do óleo. Sim. Melhor ainda. E aí comecei, falei, não, agora quanto eu quanto você rodou com o carro? 18 quilômetros. Deu a volta na lagoa. Só isso. Pô, mas, pra quem não tem óleo, já é muito, né? Geralmente eu vejo o motor quebrar com 1,5 km, 2 km sem óleo. Você tirou o kart depois? Tirei. Não tinha limalha, não tinha nada. E você já testou um carro sem óleo pra ver se ele dura 1,5 km? Fiz um Uno. No meu canal também eu fiz um que foi tratado só com óleo. E aí ele rodou, foi rodando. Chegou um ponto que eu cheguei até a falar assim, ah, não preciso de Militec, não. Foi em cima do dinamômetro que eu fiz, a hora que eu desliguei, que eu liguei o carro de um carro, tava travado. Colou tudo. Colou tudo. Então, porque ele tava girando, porque a massa do dinamômetro tava girando a roda. E tava empurrando o motor. Tava. Então eu achei... Se é na rua, ia parar. Ia parar. E aquele rolo é pesado, né? Sim. E aí eu comecei a ser eu falei, pô, legal, então eu vou vender, tá na minha loja. Falei, legal, uso o Militec. Só que aconteceu uma coisa. O Militec, ele é bom, ele vai reduzir o atrito ali naquela condição, mas você não tem essa condição dentro do motor. Na verdade... Na condição do sem óleo, por exemplo. Você não vai rodar sem óleo. Ah, vai quebrar um cárter? Quantos quebram um cárter? É. E ele, junto com o óleo, pode ser que ele diminua a vida útil, os aditivos daquele lubrificante a longo prazo. E eu comecei a falar, comecei a estudar, conversar com químicos e tudo mais. Falou, não, ele pode reduzir o atrito caso aconteça essa lubrificação seca. Ele vai queimar aqueles aditivos residuais ali. Mas, não é, mas ele misturado com óleo, nada demais. Ele não tem função. E agora tem motores que tem correia banhada a óleo. Sim. E você vai lá e coloca um corpo estranho, mais fósforo. Sim. Ou mais cloro, ou mais não sei o que lá. Pode, você pode danificar ter uma reação. E eu parei de usar. Mas tipo assim, os motores mais antigos, se as pessoas quiserem usar, dá pra usar legal, cara. Eu não tenho nada contra e hoje nem a favor. Eu só acho que você não vai precisar de rodar sem óleo. Sim. Mas se acontecer de você ter e quebrar o cárter, a chance do seu motor danificar é muito menor. Você sabe porque, como foi desenvolvido o Militec? Ah, tem um monte de historinha. Exército de carro de guerra. Avião que jogava bomba. Tudo historinha pra boi dormir, cara. Entendeu? Ninguém sabe nada disso. É você sabe? O que é? Uma carga de aditivos, velho. Você pega hoje. Tabela periódica. Não existe nada além da tabela periódica. Sim. Ah, não. O Homem de Ferro fez um elemento novo. Fez. Não fez? Fez. O Homem de Ferro fez um elemento novo. Aquele lá que tá girando aquela bagaça. Tony Stark. Né? E o Wolverine também. Só. Adamante vibrante. Adamante. Aquele elemento lá só. E o Militec, o que é? É você pegar uma dose a mais de determinado tipo de aditivo. Vamos lá, um fósforo, que é redutor de atrito. Molibdênio, redutor de atrito. E você faz aditivos que turbinam o lubrificante. Pra quê? Pra ter uma camada de sacrifício. Aconteceu uma quebra, ficou sem óleo, então você tem uma camada de superfície aderida naquele material que vai, como o nome diz, sacrificar e proteger aquele motor do ele vai se sacrificar para não prejudicar o motor. Exatamente. Mas com o óleo dentro, não muda nada. Ah, que fica mais econômico, reduz o óleo. Mentira. Pode fazer o teste que quiser, eu provo, já fiz teste rodando com o carro, nada disso. Não vai ter isso.
Bom, uma vez você fez um teste, eu vi um vídeo seu. Olha, seu, deixa eu te pedir uma coisa. Alguma coisa de consumo que eu não lembro o que. Você fez alguma comparação com... Peraí, como o vovô é conhecido, pede pros seus seguidores curtirem a live, porque a galera tá interagindo tudo, mas pra fazer isso aqui alcançar mais gente, o ADG tem que falar. Ô, cambada, vocês não estão dando moral? Vamos fazer o seguinte, passa Pix e manda o superchat. Passa o Pix, você coloca passa o Pix. Pix direto. Qual que é? O teu celular? O celular do ADG, eu vou falar pra galera aqui, ó. Quem quiser ligar pra ele direto ou mandar um Pix, o celular dele é esse aqui, ó. Vai que eu conto aqui agora, tudinho, viu? Ô, ADG, falando em mandar o celular, tudo, até você tava falando da galera de quando você era super humildão, mas sendo o máximo é difícil ser humilde. É, exatamente. Você tem muito hater? Pra caramba, não sei como é que eles não estão enchendo o cara do saco. Não, tem, a galera, os haters, manda aí os comentários que eu vou. Querem pagar. Mas pode, manda uns dois haters, pelo menos uns dois. Não tem nenhum hater aqui, mas você tem hater que é daquela época que... Tem, cara, eu mereço ter um hater. Você pede, né? Eu pedia, cara. Eu chegava, o cara falava um negócio lá, no lugar de eu responder, ele falava, vai te ferrar, bloqueado. Volta, porque o cara te ama. O hater é o cara que mais te ama. Sim. Porque ele perde o tempo dele, a energia dele... Pra dedicar, ficar ali debatendo contigo. No lugar dele falar, deixa esse bosta se fuder pra lá. É. Não, ele chega e... Ele é o primeiro a dar o dislike. Sim. Ele é o primeiro a te ver, porque você é a vida dele. E você tem que... Pô, o cara faz uma pergunta. Se não der pra você responder, cara, só não fala nada. Eu não. Aí o cara tá perguntando... Ah, cara, sério que você tá fazendo essa pergunta, velho? Bloque. Aí eu já criei hater. Você criou? Você criou ele desde pequenininho. Família, né? De hater. Tem hater que tem canal dedicado, velho. E tem uma galera de hater, sim, cara. Você tem que ver. E o cara me ama, velho. E aí, o meu contrato. Que ele seria sem você, né? Empresas grandes fecharam o contrato comigo por causa dos haters. Aí, tá vendo? Fizeram bem. Engajamento. Fizeram bem pra você. O pessoal chamou e falou assim: pô, DG, você é legal o material que você faz, mas você provoca pra caramba aqui também. Você é o cara. Toma aqui. 500 mil pra você aqui. Assinava o contrato de milionário com a DG. Tô aí agora com 17 carros, graças aos haters. Obrigado, me odeiem. Falem bem ou falem mal, mas falem de mim. Falem de mim. O Marcos Borba pagou também, não mandou Pix pra você, mas pagou. Salve, galera. DG, você acha que o Fresh Valve da Koenigsegg vai popularizar algum dia? Que caramba é isso? Free Valve. Free Valve. Ah, tá. Ele não tem Valve? Tá. É, Fresh. Eu tô quase que eu li Fresli aqui. Cara, eu acho que no motor... Que é isso, primeiro? Deve estar falando pelo nome em inglês. Aí deve ser um motor... Sem válvula? Sem comando de válvula. Sem comando, é magnético, né? Válvulas controladas. Eletromagnético. É, alguma coisa desse tipo. Então é... Mas eu acho que... O que eu acredito? Eu acredito na evolução do motor térmico ainda com o hidrogênio. Mas nesses... kit que a galera fica inventando. Eu falo hidrogênio de verdade, que você pode armazenar e queimar dentro do motor. Aí você, eu acredito nisso daí. Então você pode ter tecnologia de motores térmicos aliados a um combustível. O problema é que às vezes não vai nem dar tempo disso chegar, porque tem outra vindo já que vai engolir todo mundo. Né? É. Até quando você fala de motor elétrico, a princípio a ideia do motor, a ideia não, um dos projetos, né, de motor elétrico, se eu não me engano foi até a Ford, era o motor elétrico ligado diretamente no virabrequim, para você aliviar praticamente todo o peso, dar um impulso no motor térmico. Mas a tecnologia, é o que eu tava falando, às vezes ela acaba vindo muito rápido, né? Muito tudo rápido. Que vier agora de motor, a Porsche, por exemplo, ela tá desenvolvendo um combustível sintético. É, que vai custar... R$20 litro. E outra, numa hora dessa... Eu fiz aquela pergunta pra você se você era mais saudosista ou gostava de tecnologia. Eu sou o cara mais saudosista. Eu vou continuar tendo carro térmico. Eu também. Até se um dia virar lei, ó. Carro térmico não pode mais rodar. Não vai acontecer isso. Então eu vou lá pra minha fazenda do interior do Pará e vou ficar rodando ali dentro. Exatamente. Você já ouviu falar de inversão térmica no motor a combustão? Não. Faz tanto tempo que eu li isso, não sei exatamente, mas dava uma eficiência muito grande, né? Aqui, acho que foi. Legal. Eu posso pegar um voucher ali? Não, de maneira nenhuma. De maneira nenhuma. Hã? Não, vou pegar um voucher ali fora. É. É porque daquela hora ele foi pegar um voucher, vou pegar um voucher também. Fica à vontade, Adri. A galera tá mandando mais perguntas. Eu vou explicar pra você. Esse é o maior movimento de união de oficinas do Brasil, meu amigo. Segura aí que eu vou contar essas histórias. O DG tem 47 anos.
Com cara de 65, né? Caramba, achei ele tá gasto. Acho que ele se enfiou muito debaixo do carro. Ele tirava muito motor na mão, que ele tá acabadinho. Aí deixa eu pegar um líquido. Eu encho muito o saco da DG dele ser o vovô do YouTube. Mas se vocês pararem pra pensar, galera, ele é verdade. Ele é o vovô do YouTube. Ele é verdade. Não é pela idade. É 47 anos, tô brincando aqui, que ele tem a aparência de mais velho, mas ele até que tá inteirão. Mas tudo que vocês veem no YouTube, em rede social, em qualquer rede social, YouTube, Facebook, Instagram, hoje, o ADG começou isso há mais de 16 anos atrás. O ADG e o Tonella, é um outro cara também que tá no YouTube há muito tempo, que também tem uma pegada bem parecida com o ADG até, de às vezes pegar o pessoal pra mandar ver, sabe, pra esculachar, mas ele com esse jeitão que ele... Que ele tem, eu lembro muito desse vídeo dele dirigindo, se eu não me engano era em Miami que ele tava, mostrando realmente sua maneira de pensar. E dali pra frente, o que a gente hoje tem, quantos mil canais de automotivo? Quando a Tony Mac começou o canal de funilaria, só existia um outro canal de funilaria, no Brasil, pelo menos, ou que era mais conhecido, que era o Paulão Funileiro. O Paulão do Funileiro, que ainda fez o Rucão do Leandro Torneiro. Mas era o único canal que eu via que tinha conteúdo de funilaria e pintura. E eu ainda pensava, pô, será que as pessoas vão gostar de ver funilaria e pintura? É uma coisa que pra mim é tão básica. Eu vivo aqui dentro a vida inteira. Mas aí, a galera gosta de ver. Vocês estão aqui quinta-feira, tem mais de mil ainda? Tem mais de mil pessoas aqui ao vivo ouvindo duas pessoas de oficina de funilaria e pintura e mecânica conversar com o famoso vovô do YouTube. Então, a gente deve muito a esse cara. Eu só não posso falar isso quando ele tá aqui, porque ele já se acha um pouco. O que é? Hã? É off? Não. O que é que você trouxe? Não, fala a verdade. É a primeira vez. O que é que você trouxe? É a primeira vez que na sua live alguém sai pra dar uma mijada. É nada. Fala a verdade. É nada. Mas eu fui lá no banheiro. A Bárbara Breer, amiga da mulher, ficou engraçadinha aqui. Ah, eu que ele foi fui buscar? Lá no banheiro. Eu tenho agora. a pele oleosa. Olha o shampoo. E olha o sabonete líquido sabonete. Que ele usa. Eu tenho a pele oleosa, DG. É que esse não contém glicerina, ou é com glicerina? Não, cara. É, tipo o Giovanna Baby, o negócio. Você usa Militec. Toma aí, produção. Você já passou isso no rosto, DG? Tamo de volta. Isso agora daí, sim, bexiga daí... tava quase explodindo. Isso daí tua pele fica igual bundinha de neném. É mesmo? É tipo Militec no. Meu Deus. Nos Johnsons ovalizados. Maravilha. Ó. Johnson passou aqui o. Deixa eu voltar. Que você perguntou, então eu vou te explicar. Aqui. AOB, Associação das Oficinas do Brasil. Que inclusive, galera, para quem acompanha os vídeos sabe, dia 14 do 5 vai ter um mega evento, o primeiro encontro nacional das oficinas de funilaria e pintura. Vai ser aqui no Teatro MC, dia 14 do 5, das 9 às 11 da manhã, um sabadão. A DG está convidado, apesar de você não trabalhar com funilaria e pintura, mas o movimento da AOB é exatamente tentar trazer um pouco de união para o setor. As oficinas de funilaria e pintura, elas são... infelizmente um pouco esmagadas aí por companhia de seguro, e daí esse movimento, eu como acabo tendo uma visibilidade, comecei esse movimento há quase um ano atrás, quando eu falei que todas as oficinas iam quebrar, e daí foi fundada a OB no final do ano. Hoje a gente conta aí com mais de 50 oficinas no estado de São Paulo, e esse primeiro evento, a ideia desse primeiro evento é duplicar, triplicar o número de oficinas, porque a gente precisa ter uma força maior para poder ser respeitado. Então, tirando sua dúvida, a OB, Associação das Oficinas do Brasil, está falando aqui com o presidente. Ó, aí, menino. Virei presidente. Tem vídeo falando, virei presidente. Com a faixa e tudo. Ficou legal a edição daquele vídeo. Exatamente. Vamos lá, vamos seguir com as perguntas que a galera tá mandando ver. A gente estava falando ali de carros, e antes da gente começar a live, a gente estava falando do subcompacto. Hoje, inclusive, você foi conhecer um subcompacto elétrico. Pode falar disso? Posso. Eu não posso falar das impressões ainda. Ainda tem uma trava. Mas hoje eu fui conhecer ter as primeiras impressões do Kwid elétrico.
que será o elétrico mais acessível do mercado. Quais são as impressões? Tá engraçadão, né? É. Fernando, hoje como eu fui tocado pelo senhor, eu quero mais uma aguinha, por favor. Tem um refri? Só toma água. Não, refri. Só um refrizinho. Posso tomar chá, não? Ele depois que ele fez a bariátrica, se ele toma duas, ele já fica doidão. Que loucaço. DG, o que você acha da molecada que fica turbinando carro, preparando carro, andando igual responsável na rua? Turbinando carro, acho legal. Porque a pessoa tem que curtir, ela tem, tudo tem a sua fase. O cara vai se contradizer com o resto. Não. Eu entendi a maneira de pensar. Turbinar o carro, andar com carro baixo, apesar de eu não gostar de carro baixo. Eu não gosto, acho ridículo aquilo ali. Bate mas tudo. Eu vou achar ruim o cara ter. O cara tá na comunidade dele, na galera dele. A vibe que ele tem. Tem as meninas que curtem. Tem os outros amigos dele que gostam. Ele acha bonito. Eu não gosto. Feio pra cacete. Mas cada um. Mas cada um é cada um. Então o que acontece? A gente tem que entender que todo mundo tem o seu tempo. Tem cara que fica velho e continua bobo. Nossa, que manobra. Tão frescura com essa garrafa aí. Mas então isso aqui é pra colocar o chá, mano. Copo, minha coisa que eu descobri. Ah, mas você não é tão velho assim. Oh, acabou o fandango isso aqui, cara. Tira esse bagulho da minha frente aqui, vai. Aqui, você não deixou nada aqui pra gente. Mas assim, todo mundo tem o direito de curtir a vibe dele. O grande problema é invadir o espaço do outro. Esse é o problema. Semana passada fiquei sabendo de um garoto aí, um rapaz de 22 anos. Fui ver a foto dele lá no perfil social dele, lá na rede social. Camaradinha bonito, menino. Cara, deve ser um passador de cerol geral. Tá vindo com o seu Golf. Com 22 anos de idade, com certeza não foi ele que comprou ainda, né? 22 anos, você não tem ainda cacife pra... Não é qualquer gênio, né? É. E aí... Atravessou a rodovia, parou do outro lado e o caminhão acertou ele. Tá, e se fosse um de vocês que estão assistindo aí com a sua família e tivesse morrido alguém que você ama? Sabe quem sofre nessas situações? Não é quem morreu. Quem morreu, morreu. É quem fica, cara. É o seu pai. Como é que o pai desse cara tá? Que a bem mãe, provável o pai e a mãe que deu o carro pra ele. Né? Sim. Deve estar arrasado. Então, tipo assim, cara, curta o seu carro. Rebaixa, põe a roda legal que você puder colocar, coloca o seu acessório, tudo mais. Mas quer acelerar? Tem lugar para isso. Use com responsabilidade, né? Dá até para acelerar um pouquinho em determinado lugar, no México, dá para dar uma acelerada, mas saiba o que você está fazendo, porque senão vai dar ruim. E principalmente não coloque a vida dos outros em risco, né? Exatamente. Há duas semanas, veio o pessoal da Racing Track? Foi duas semanas? Nem lembro, tô perdendo o tempo que teve feriado aí, eu fiquei meio desorientado. Três semanas, tava aqui o Rodrigo, da Racing Track, eles que organizam bastante... Dois Rodrigo, evento. Né? Não, o Rodrigo e o Maza. Pedro Maza. Maza é engraçadinho, né? Tava todo engraçadão. Tava de carro elétrico aqui. Ele tava todo elétrico. Todo cheio de chá. Tava com chá até a tampa. Tava. E eles organizam muitos eventos aqui no Cartódromo Moreira da Serra. Uma vez por mês, né? Uma vez por mês. O próprio o Thiago também é da TRS, onde o ADG já foi convidado, já andou, a gente já foi convidado, já andou lá em Interlagos também. Existe bastante evento automotivo para você colocar o seu carro para você se divertir. É rebaixado, é suspensão a ar, é turbo, é aspirado, seja o que for, mas faça no lugar certo. Existe um lugar certo para você colocar o som no talo, pra você largar o carro no chão e pra você acelerar seu carro turbo, né? Som. Legal. A galera, deve ter uma galera, uns jovens assistindo. Deixa eu contar uma coisa pra você. Deixa o tio falar. Ó, jovem mancebo. Seguinte, sabe essa música que você tá curtindo aí? Ela pode ser legal pra você. Mas pro cara que tá do seu lado, ou a pessoa que tá do seu lado, não. O meu irmão, não consigo nem ouvir som do lado do meu irmão. Eu desligo o rádio. Eu não gosto de rádio. Não gosta, né? Não. O que acontece? Você quer escutar um batidão bacana? Com fone de ouvido. É pra você ou é pra outra pessoa? Com o fone de ouvido, né? Ou fecha o vidro e explode o seu cérebro. Né? Agora. Já explodiu. Alguns já explodiram. Aí o cara quer colocar alto, que pro outro ouvir o som dele. É outro cara. É outro. Entendeu? Fino. É a única explicação. É outro rabinho de porco. É outro rabinho de porco, entendeu? Então, cara, curte o seu som, faz o que você quiser, mas pra você. Tá bom. Eu perguntei dos irresponsáveis aí pra você tocar nesse assunto. E o que você acha de quem
bebe e dirige. Vamos lá. Bebida e direção no Brasil não tem tolerância nenhuma. Acho que não tem nada, né? Fala, é um valor lá não que... Não tem que ter, não tem que ter. Não vale, é. Uma fração ali. Isso. No Brasil, Estados Unidos, você pode tomar cerveja, pode dirigir. Você não vai usar um bafômetro em você pra ver o seu... Peraí, como assim? Lá não. Lá você vai medir o seu reflexo. Eu podia tomar aqui... Ah, não é um... a forma de analisar se você tá em condição de dirigir, cara, ou não é diferente. Cara, você já dirigiu depois de beber alguma vez? Já. Todo mundo faz isso. E o que acontece? A gente sabe que você... O nível de reflexo o nível que você tem. Tem pessoas que bebem, cara, e dirige até... A pessoa fala que dirige melhor. Eu não tô incentivando ninguém a fazer isso, não. Porque senão você vai perder sua habilitação também. Mas é verdade. Né? Mas a gente sabe que bebida e direção, tem gente que não sabe beber. Eu, se eu tô aqui, tomo uma cerveja, mas eu podia tomar uma segunda cerveja. Depois me deu Guaraná. Porque eu tenho que baixar meu teor. Eu ando com bafômetro, eu tenho um bafômetrozinho portátil. E se parar hoje numa blitz, que chama comando em São Paulo, né? É blitz, comando. Se você parar num comando aí, cara, já era a sua habilitação. E já pensou? YouTube. Não, imagina você com um carro de frota de imprensa. Influencers. Imagina você é um senhor influencer. Influencer com um carro da Honda. Um carro da Honda. Acabou pra mim, cara. E assim, se você acha que uma montadora, os caras não conversam entre eles... Sim. São amigos, tem um grupo, lógico, não trabalha com ninguém. Todos. Se você falar mal de uma marca aqui, você tá sabendo lá, esse cara vai ser. Na hora, é instantâneo. Então os caras se queimam geral no mercado. Então, bebida e direção, eu digo o seguinte: não é para você deixar de beber por causa da lei. Eu acho que principalmente é você saber até onde vai dar. Bebeu, dá um tempo, cara. Espera passar, dá um tempinho, toma um refri, toma uma água e dá um tempo. Até porque você estava falando de reflexo. Eu não sabia que nos Estados Unidos era medido dessa maneira. Lá você anda em linha, o policial te para, ele analisa, vê os seus olhos e ele fala, acompanha. Você já viu o filme, né? Sim. Acompanha aqui o dedo, o cara acompanha e tal. Anda em linha. Tá legal, cara? Ele não quer saber quando vai. Você... Se você está em condição de dirigir, você dirige. Vai. É hipocrisia. E são leis que são criadas para tomar dinheiro, geralmente. Poder fazer. Não, né? Brasil toma dinheiro. Não, mentira. Estou equivocado. A coisa que funciona mais rápida no Brasil é o sistema de multas. É, aí o cara não bebeu, mas ele tá com cocaína até o talo. Né? Cocaína. Vai para mostrar. O cara vai estar com aquele olhão. Cezão loucão. Acelerado. Ligado. Ligadão no 320, 380, né? Trifásico, monster. E quem se ferra? O cara que tomou 3 copos de cerveja. É. 1 copo de cerveja. E se você colocar até pelo reflexo... Sei que você tá babando no Fandango. Você não, tô suave. Não. Até ia dar uma bronca no Fernando agora. Ô, colocou muito. Você abriu outro. O cara... Ó, por que você tava guardando? Você tava guardando? Tá guardando o Fandango? Ah, você abriu o tubão lá? Vixe, mano. Você tá guardando pra comer outro dia? Eu só não quero olhar pra isso hoje mais. Mas a gente acabou de voltar de uma viagem de, 1.550 quilômetros. Vocês dois? É, foi nós três. Eu, Marcelo e meu pai. Que rolê, um cliente convidou a gente, simplesmente demais tudo que a gente viveu se lá. Pedrão, no... Se o Pedrão, Steven, nosso mestre... Steven. Pedro Steven. É da Wagyu, não? É da Wagyu. Como é que é o nome dele? Pedro. Ô, Pedro. Queria te chamar, falar pra você que você é bem-vindo na Hightorque. Qual é o carro do Pedro? É um Gol GTI 89. Seu Gol GTI, se quiser dar um talento bacana, eu vou gravar toda a revisão dele. Você é meu parceiro, velho. Tá? Tamo junto. Tamo aí. Qualquer coisa. E daí a gente dirigiu esse período, a gente andou em 5 dias, 3, 4 mil quilômetros. É. E o sono? Que nem você tava falando de reflexo. A pessoa tá alcoolizada, o reflexo dela fica mais devagar. E o sono, então, como é que fica? Mata muita gente, Gui. Meu pai era caminhoneiro. Vivia na base do tal do ribite. Eu, naquela fase mais pesada, com meus 140 quilos. 140? 140. Tem quanto hoje? Hoje eu tô com 90. Mas o meu peso normal é 80. E aí, Não. Tô mentindo, minha esposa vai estar assistindo. 93. Ela vai ver isso aqui, senão ela vai falar. De semana, vai chegar em casa e vai ser mentiroso. Exatamente, não posso mentir, né, cara? E aí, cara, o sono, ele mata muita gente. E as pessoas com pressa de chegar num lugar. Cara, para, velho. Para num posto.
Baixa o banco, vai. Dorme. Dá uma descansadinha, porque morre muita gente. O cara pode não beber, mas fala, toma um café, toma... Na própria estrada que a gente tava, que o Guilherme não viu, porque ele tava fazendo o quê? Dormindo. Dormindo. É. Mas, numa, mas eu tava aquelas... dormindo no banco de trás. Aquela experiência reta. Top, hein, velho? Os irmãos viajando com o pai. Com o pai. Não é, é todo mundo que pode isso, tá ligado? Primeira vez na vida. Você não rola na porrada de vez em quando, não? Não. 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 Ia ser um negócio legal, cara. A gente quando era moleque. Só... A gente... Acabava de ver Jaspion, onde a gente começava a brincar. A gente só se dá bem. A gente fica brincando aqui e tal, mas olha só. Vocês trabalham junto aí, vai viajar junto com o pai, cara. Isso é do caramba. E ó... É a base, é por isso que você tem essa coisa. E é um prazer pra gente fazer as coisas junto. Teve uma cena lá que eu queria que meu irmão tivesse feito junto comigo. E ele não fez. Ah, também, você é louco. Porra. Entrou num rio cheio de jacaré à noite. Num lago cheio de jacaré? Não é legal? Pô, andar... Você foi Pantanal? Andar de caiaque? Andar de caiaque? Andar de caiaque à noite. À noite num com lago jacaré. Cheio de jacaré. Porra, cadê meu irmão que tá aqui comigo? Num lago, era um lago, era um lago. É. Era um lago. Eu fui pro Pantanal agora recente com o lançamento de uma caminhoneta Chevrolet. Sim. Foi a primeira vez que eu fui lá. Mas você muito... foi aqui em Campo Grande, né? Mato Grosso do Sul. É. A gente foi em Cuiabá. Ah, que é mais bruto ainda, né? É. Ela... Tem jacaré, qualquer lugar tem jacaré, né? Nossa, sim, brotava, senhora, brotava. Qualquer lugar tem jacaré. Mas por que a gente entrou nesse assunto? Não, de viagem, sono. De viagem, sono. Sono, viagem. É, e a gente viajar junto. A então. Gente viaja muito junto. Eu e meu irmão, a gente gosta de pescar, então vira e mexe, a gente sai daqui na sexta-feira à noite e volta domingo à noite. E em uma das vezes que a gente foi recentemente, a gente saiu daqui na sexta-noite, dirigiu, sei lá, até 2, 3 horas da manhã. Chegamos lá, fomos pescar. Durante o dia, aí fomos... Ah, vamos pescar à noite. Vamos pescar. Daí ficou sem dormir de sábado pra domingo. Domingo, na hora de ir embora, meu irmão perguntou. E aí, você tá bem? Eu falei, mano, tô zerado. Zero. A gente até a frequência do motor entrar naquela... A gente tava a 300 km de distância. Eu comecei a dirigir a DG. O sono é muito pior que a bebida. É muito, muito pior. Porque o sono, simplesmente, você apaga. Eu tava, ele falou, você tá bem? Eu falei, tô bem pra caramba. Andou 40 quilômetros. Que 40? Nossa, eu fui até Pariquera. É, verdade. Mas nos primeiros 10, eu falei, eu não tô em condição, não. Porque você apaga de um jeito violento. Você dorme acordado, né? Você apaga acordado. O que as pessoas precisam entender é reconhecer isso. Sim. E não insistir. Você tem que falar assim, cara, eu tô com sono. E vai pro saco. Vai morrer. Então, eu tava falando nessa caminhada que a gente fez, que o Guilherme tava dormindo, um caminhão naquelas retas no meio do Mato Grosso, uma reta sem fim, 100 km de reta, um caminhão tanque virado de ponta cabeça. Dormiu, coitado. Fez o quê? Dormiu numa reta. Tá ali, tem que bater horário, sim, cumprir, não sei o quê. Se ele não trabalhar 20 horas por dia, ele não paga as contas, toma uma multa no meio da estrada. Eu sei o que é isso, que meu pai era caminhoneiro, então... Eu sou aquele menino que ficava, quando escutava o barulho do caminhão virando na rua lá, ia portão esperar meu pai chegar. E muitas vezes ele chegava, no dia seguinte já saía de novo, né? Às vezes sim. Eu falo esse negócio de vocês poderem viajar com seu pai, é um negócio, isso daí é uma bênção, cara. Isso é mesmo. É qualquer um que pode, não. Seu pai participa ainda? Não, meu pai morreu. Nós. Meu pai morreu. Morreu? É, 53 anos. Com 53 anos? Caramba, do quê? Não pôde ver, né? Hoje que eu poderia... Você construiu? É, meu pai, ele... Vendeu aí, olha, caramba. Até emociona. Meu pai vendeu o Passatim dele, o Passat Pointer dele, para poder me ajudar a abrir um Lava Jato. Ele passou a ter uma Brasília para eu poder conseguir abrir uma coisa. E eu hoje, se ele estivesse vivo, talvez eu poderia ter essa experiência com ele, né? De poder... Dá pra ele uma coisa melhor, né? Porque ele abriu mão de muita coisa pra mim, né? Então é... Agora você tem suas filhas pra fazer isso. Agora tem minhas filhas, né? E é uma das coisas também que me ajudou a deixar de ser tão trouxa igual eu tava antigamente. É uma das coisas que fizeram a gente evoluir, faz a gente evoluir, né? Eu acho que tem o dedo da tua mulher aí também, não tem não? Pra caramba. Pô, ela é meu freio, cara. Cara, se eu sou hoje... Quem sou? High Torque, oficina mecânica. Hoje, High Torque, o que ela é, né? A marca, esse boom, foi ela que fez. Foi eu. Ô, produção, pega lá o desfibrilador, porque a gente tá fazendo um idoso. Altas emoções aqui. Tá fazendo um idoso aqui chorar, vai saber, né, mano? É, cara, porque, cara, hoje, pra mim, quando fala de família, é a coisa mais importante pra mim. Família é família, cara. Então, eu vejo irmãos que brigam com o outro. E querem ver comer o fígado do outro. Pai que não conversa com o filho.
E geralmente, pai, ADG, né? Isso acontece por conta de, por culpa de dinheiro. Dinheiro. Não é nem por conta, é por culpa de dinheiro. Dinheiro. Eu já falei, e meu irmão fala a mesma coisa. Se um dia eu tiver que brigar com meu irmão por causa de dinheiro, eu prefiro não ter nada. É porque vocês tiveram um berço. Eu prefiro não ter nada. Vocês tiveram nada. Um berço. A vida que vocês tiveram... Estamos mudando um pouquinho o assunto, mas acho que é bom ter que quebrar um pouco. É família, não tem problema. Só acrescenta. Eu acho que quando você tem isso dentro da sua casa, nem todo mundo tem. Mas quando você tem essa coisa de berço, olha só, no lugar de você ficar querendo um matar o outro, não, só falando, não, só pra gente poder brigar, pra ficar pra você, eu não quero não. Tem gente não que vira inimigo, cara. Irmãos, cara. Dos mesmos pais, aqueles que brincavam junto, passavam Natal junto. Não, vocês dois viajam junto. Cara, isso tem preço não, cara. Eu tava pescando com meu irmão. É difícil, hein, a gente ir pescar e não ir nós dois juntos. Pois é, postei, a gente tava pescando, eu postei uma foto, eu e meu irmão, no barco. Acho que foi isso que eu escrevi. Tô com meu irmão, tô feliz. Que isso, cara. Sabe? É do caramba. É do caramba. É nóis. Ô, ADG, enquanto a gente começou a ficar meio emocionado e tudo, o teu valor caiu muito, viu? Pagaram R$1,90 agora. Não, né? Enquanto o Track Racing BR pagou R$27,90, o Eliel Rocha pagou R$2,00. Dois contos? Só pra poder aparecer. Não responde o cara, não. O cara que dá dois contos. Não, não é nem resposta. É um comentário. ADG, manda um e aí, galera. E aí, galera. Começo do vídeo. E aí, galera. Beleza? Tudo bem com vocês? Nossa, como é que tem gente que gosta disso, cara? A galera curte, né? É a marca registrada, ADG, né? Registrada. É a marca registrada. E era o gordão? Teu e aí, galera, dos vídeos antigos? Era assim, né? Tua voz era assim, né? Aí, agora... Eu tô meio cansado. Agora tem que dar uma forçada. É. O Felipe Leite também mandou uma pergunta. Fala, DG, realmente houve ou ainda tem treta com aquele senhor jornalista também de BH? Não, eu não... Manda um salve aqui pra sua terra de BH. Deve estar falando do Boris, o jornalista que... Lá, que eu não tenho treta com Boris ele, Cazói? Cara. Boris Cazói? O Boris Feldman. Esse cara, o comentário da rádio? É, mas é o seguinte, sabe que eu comecei... É o seguinte, você tem que entender. Que foi? Coitado. Boris Cazói. Velho com velho. É que falou em Boris. Já me veio. Se fuder. Já me veio o nome na cabeça. Boris Feldman, qual foi a treta? Não, é coisa antiga. É Minuto, canal, né? Qual que é o programa dele? Minuto. Não, vai fazer propaganda, não. Que personagem? Não. Tá bom. Fala aí. O que rolou? O que acontece é que ele é. Talvez esse tipo de imprensa, ela era sozinha no passado. Podia então, falar o que quisesse, era lei. Então, o que me criou uma antipatia era um negócio de chamar a mecânica de picareta. Que colocava todo mundo na mesma cesta e sim. Tudo é picaretagem. É tudo sem vergonha. Mais. E, cara, eu, por exemplo, uma das coisas que eu coloco lá na minha oficina é calibrar o pneu com nitrogênio. Mas não é pra carro de alta performance, pra não sei o que lá. Não, você não precisa ficar calibrando pneu. Uma das coisas. Coloca quem quer. Aí, vai trocar a correia dentada. Aí o cara fala, não precisa trocar. Por que não, pro pessoal entender do nitrogênio? O nitrogênio é pra... tem gente que chama isso de picaretagem. Não é picaretagem. Você quer que a sua esposa fique parando toda hora pra ficar calibrando pneu então, imposto? Tô falando, explica pra galera por que não precisa ficar calibrando. Porque as moléculas do nitrogênio passam com maior dificuldade pelos poros dos pneus e pela... Por um possível vazamento. Exatamente. Então, apesar do nosso oxigênio aqui, o ar que a gente respira, ser rico, a maior parte tem nitrogênio, mas não é puro. Quando é nitrogênio puro, a molécula é maior, né? E aí, tudo do cara é, vai trocar correia dentada? Não precisa trocar o tensor. Quem é ele para falar isso? Para falar isso. É ele que desmonta durante não sei quantas horas um motor para poder... Ele vai dar garantia daquilo? Então, isso foi, eu fui combatendo essas informações. Ele falou isso? Fala. Aí tem a norma da BNT... Aí tem lá, limpar o freio. Na revisão do carro, tem lá um negócio lá pra limpar o freio. Ele vem, não tem que limpar. Aí você pega a norma da BNT, tá lá. Você tem que limpar pra fazer a inspeção do freio, tem que limpar. Você vai inspecionar como? Você vai abrir uma guarnição de um cilindro de roda com a roda suja? Sim. Não, é questão, mas às vezes, mas eu entendo. Existe esse tipo de profissionais, porque ele precisa o quê? Ganhar notoriedade vendendo uma proteção do consumidor. Eu sou um protetor. Ele tá defendendo, né? Ele tá defendendo. Os mecânicos malvadões. Mas, só que ele achou um camarada pra poder... Ele achou o caveira, né? Entendeu? Achou um camarada. Então, aí, eu já chamei até pra bater papo lá. Se tiver assistindo a live aí, ó.
Vamos trocar uma ideia técnica. Vamos conversar sobre carro. Pô, vamos colocar sem, os dois aqui. Sem edição. Sem edição. É, ali, ó. No parte do oficina, vamos tete conversar. Tete. No pelo, sem corte. Sem vem cá, vamos desmontar essa correntada aqui. Vamos ver o tensor. Eu não vou colocar o cara pra fazer serviço mecânico. Não, jamais. Até porque não tem... É debater vamos, as ideias. Vamos conversar sobre... Vamos falar de funcionamento de motor simples, alguma coisa assim, de manutenção. Vamos ver se é bom mesmo. Até falando disso, ADG, qual que é a situação mais inusitada que aconteceu dentro da Hightorque? Teve alguma bomba, assim, que dá pra falar? Tipo assim, como um exemplo, assim. Ah, não sei, uma situação de você querer vender um serviço, o cliente não concordar, ou falar, não precisa de alguma coisa, e daí você vai explicar, e o cara fala, meu, você é ladrão. Já me chamaram de ladrão. Em cima de um vídeo de mais de 100 mil visualizações, me chamaram de ladrão. Tô puto até hoje. Me chamaram de ladrão. É muito importante, no primeiro momento, o cliente sempre tem razão. Até quando chama a gente de ladrão. No primeiro momento, ele tem razão, porque não houve uma explicação. Porque ele pode se sentir lesado e vai ter a razão dele. Aí você vai explicar para ele. Vou contar para você, sempre situações inusitadas sempre tem. Vamos falar de uma recente. Uma cliente levou um carro para tirar um barulho que ninguém estava achando. Levou em duas oficinas, não acharam o barulho. Eu tenho um equipamento na minha oficina que chama Ruid Car. Você coloca o carro em cima das plataformas e ela balança o veículo. E eu consigo achar coisas que outras oficinas não acham. Porque o cara não tá na rua olhando por debaixo do carro para... Eu coloco ele nesse oscilador e tem um microfone que eu coloco em ponto de suspensão. E coloco um fone igual a esse e vou mudando o canal e vou vendo de onde vem o barulho. Tecnologia, né? Tem que ter. Né? E aí, achei o problema. Tem que tirar o amortecedor e o batente do amortecedor soltou do coxim. E ficava... Pô, pô, pô. Desmontamos e vimos que estava desencaixado. Encaixamos e montamos. Pagou mão de obra, diagnóstico, mão de obra. Só que soltou de novo. E a mulher já fica esquentada. Ficou puta. Eu não sei o que lá. Não, vem cá. Tem garantia. Todo serviço tem garantia. O certo? O que é o certo? É você falar, compra outro coxinho. Sim. Mas você quer que se coloque no lugar do cliente? E toda vez que você se coloca no lugar do cliente para ajudar, você... Sempre. Você quer ajudar o cara, você se ferra. Qual que é o certo? Traz um coxinho novo. Eu queria ajudar. Aí eu expliquei. Olha, aconteceu assim. Aí você tem que explicar, tem que ter paciência. Tem que desenhar. Aí você entendeu. Mas a primeiro momento ela tá assim, pô, paguei, né? Não resolveu o meu problema. Não tem, sempre vai ter. Tem, cara, e gente que quer falar com você, que tá te assistindo agora, ela acha que tem o direito de te ligar e no horário do trabalho você tirar a dúvida dela. Ela é uma pessoa. Só que você recebe esse tipo de demanda de um monte. Só que eu tenho conta pra pagar e duas meninas. Tem escola, tem comida. Não dá pra ficar. Não dá, eu peço desculpa pra galera. Mas a única forma que tem é um e-mail. E se eu não te responder é porque não deu. Né? Eu vou criar a consultoria via Pix. Aí você paga. Manda. Pix. Capitalismo selvagem. Né? mercenário. Vai te chamar você de mercenário. Mas é porque não dá, cara. Não dá. Aí chega um momento que não tem como, né? Mas tem situações de todo tipo. Mas a galera realmente não entende, né? Eu tenho essa situação também. Muita gente, por me ver, quer vir falar comigo. Sim. Mas eu não tô sozinho aqui dentro da oficina. Meu irmão resolve tantas coisas quanto eu. A gente tem uma equipe grande aí embaixo, mas muitas vezes a pessoa quer falar comigo. E isso é no telefone, é no e-mail, é no chat. E é a mesma coisa, meu. Eu não consigo. Muitas vezes eu peço desculpa. Às vezes eu vejo gente que manda um e-mail, depois manda um segundo. Eu já te perguntei 3 vezes. Eu não consigo. Eu abro meu e-mail de manhã, tem lá 50, 60 e-mails, mas eu tenho a oficina pra tocar, tem um monte de coisa pra fazer. Simplesmente não dá. Não dá. É porque, galera, a gente tem... Não vive disso. No caso, eu e você, a gente tem empresa, a gente toca empresa. Agora, o cara que vive exclusivamente... Ele tem que responder. Aí, cara, é outra conversa. Aí ele tem que responder. É o cara de entretenimento, então aí é o trabalho dele. É o nosso trabalho, cara. A gente tem empregado pra poder pagar, a galera, tem os carros pra liberar. Então, a gente tem uma empresa que a gente toca. Então é um pouco diferente. O que eu queria. Agora, quando eu tô andando, que o pessoal vem. Eu tava agora, que eu passei lá na lanchonete. O cara tá lá. Pô, velho, assiste seu canal. Aí eu falei, vou encontrar com o Tony Mac ali agora e falar, assiste dele também.
É bacana. Por que, que ele não trouxe o cara junto e um lanche? Você tava no McDonald's. McDonald's é porque não conta, não, cara. Eu tava comendo lá o Super McLanche feliz lá, que é o que cabe na barriga aqui. Né? Mas tem situações inusitadas, sempre tem, mas você tem que saber contornar. Lembrando, o cliente sempre tem razão. Até você explicar pra ele. Se ele prova o contrário. É, se ele. Se agora tem o cara que é mau caráter. É. O mau caráter. Aí é o então não é o cliente que tem sempre razão. Já fiz um vídeo também falando disso. O cliente nem sempre tem razão. Porque ele queria. Ele queria, na verdade, que eu aplicasse um golpe pra ele. Então eu fiz o vídeo lá, nem sei o que deu. Era de uma Ranger preta. Era uma Ranger preta que ele queria fazer tudo e mais um pouco. Queria que a gente desse um jeito da companhia pagar pra fazer tudo e, meu. É o jeitinho brasileiro. Sai pra lá, sai pra lá. O João Pedro fez um comentário também. Fala, turma, vocês são inspirações para mim. Estou começando agora com o meu comércio. Mas fala aí, ADG. THP é melhor que TSI? Não é melhor que o TSI. É que eles são diferentes, né? Não são concorrentes. São motores bons, cara. O TSI, a gente já tava falando que ela, todo motor é bom. Se você cuidar do carro e dirigir com cautela e fizer as manutenções... Tudo dura. O carro dura. O grande problema é, na hora, aquela pecinha entre o volante e o banco. Essa é a principal. Entrou ali. Cupim de aço. Não coloca o óleo correto. Cupim de aço. Não troca a correia. Não, não faz uma não espera uma o carro esquentar. Mas nada aguenta. Agora, se você pegar um carrinho e cuidar dele, vai embora. O Renan, ele pagou pra falar, queremos treta. Opa, sei agora. Pagou pra falar, queremos treta. Pode, ô Renan, pode levantar a treta mesmo? Eu vou dar uma tretada. Mano, joga a gasolina no fogo. Ó, o cara apreciador de treta é um loser. É. O cara que curte mesmo treta, pode estar brincando, mas tem gente que fica o tempo dele na internet... caçando treta. Buscando ele é isso. Tão inútil. Ele é tão pequeno que ele precisa o quê? De confusão. Ele pega o que você falou aqui, vai pro outro canal. Os caras acham que a gente é inimigo. É. A gente conversa, galera. Os canais de YouTube, todos eles conversam, tem grupo. Tem o WhatsApp do outro. Na hora que vocês estão zoando um outro, o outro tá falando aqui, ó, o que o cara falou aqui, ó. Cara, é bobagem. Treta não leva a vida de ninguém pra frente. E se você puder acordar mais cedo e ver que treta só vai te ferrar, Acorda mais cedo pra fazer alguma coisa de útil. Exatamente. Alguma coisa de bom. Exatamente. Mas o pior é que você concorda que tem esse perfil que você tá dizendo do cara que é o loser, porque ele quer treto, ele quer o... É o que mais tem? É uma vida pequena. Não é o que mais tem, não. Essa não é a maioria. Pode ver que não. A maioria é gente boa. Pode ver aqui. Ó, você vê dentro de alguns vídeos, dentro de algum tipo de... Não vídeo. Dentro de tipo de conteúdo. Aí é guri. É guri. É, então pode ser. Vai ser menino. Porque os caras... Tem muito cara que assiste eu e você, gosta de carro, quer ver qual carro que dá mais problema, ele quer estudar um carro legal pra família dele... Ele quer um carro econômico, ele quer um carro que a reparabilidade seja bacana, que o seguro não seja alto. O cara que tá ali procurando treta, tadinho, é porque é um bosta mesmo, essa é a verdade. Ele é tão insignificante que ele tem que procurar treta, né? Ele é pequeno. É o que move ele, né? É o que move o cara. Assim, a maioria é gente boa, né? Como você disse. Só que é tanta gente... Pega num universo aí de 1 milhão de pessoas, 1% é ruim. É 10 mil negros ruim, meu. Tem é igual São Paulo, ruim, entendeu? São Paulo, pô, aqui tem tudo. Mas aqui tem tudo ao quadrado. Tem. Inclusive a parte ruim. Sim. Entendeu? Ô ADG, você conhece a oficina Leotec? Conheço aquele menino, gente fina. Ele humilde, menino. Ele conversou com a gente lá no evento que teve da Citroën. Lembra que o... Não foi. Lógico que foi. Da Citroën? É, a gente foi numa feira da Citroën. Na... Ele tava na loja do mecânico. No Dercid. O Léo Tec é esse menino lá da... Ele tava. Tava, é. É, da Peugeot. É, não, então tô trocando as bolas. É, tô trocando as bolas. Eu ia falar do Anderson da... Qual o nome daquela oficina que você faz Citroën? Ah, tá, o... Undercar, não é? Undercar, é, confundi. Mas... Ele pagou aqui pra fazer um comentário. Salve ADG, o desbravador da mecânica do YouTube. Inspiração para muitos até hoje. OBS, o ADG já me bloqueou no Insta. Bloqueei mesmo. Quando conversa, você sabe, né, chefe? Galera, a minha tolerância é pequena pra determinados comentários.
uma dica pra galera. Vamos lá. Pode dar um curso rápido aqui de... Manda. De rede social. Vamos lá. Tem determinado tipo de comentário que a gente guarda pra gente. Tem coisa que a gente não comenta. A gente pensa, mas não comenta. Fica pra nós. Tá? Agora uma outra, aproveitando esse gancho. Tem lá um classificado na internet, no Facebook. É lá um carro lá, o cara pediu no Gol 200 mil. Não entra lá, não seja aquele panaca que entra pra poder falar que tá caro. Você vai comprar? Você não vai comprar. Então, se tá caro, compra um golzinho de 10 conto e reforma ele. Traz pra cá, reforma, depois leva pra mim, eu faço a mecânica dele. Para de perder o tempo, é o mesmo loser. É o mesmo cara. É esse cara que eu tinha falado que tem muito. É, o cara tem que entrar em outro anúncio, tipo ele não tem nada pra fazer, não quer aprender uma coisa nova, nem nada. É tão insignificante que ele tem que ficar lá no anúncio do cara, velho. Tá caro, não sei o que é lá, não sei o que é... Cara... Se você não vai comprar, enfia a sua língua na boca, velho. Deixa a língua dentro da boca aí, boa. Porque é incrível como tem gente à toa. E tem gerador de conteúdo assim, né? Tem. Que é o cara que ele pega esse anúncio. Pra poder fazer isso? Pra poder mostrar, divulgar, comentar em Java 4. Eu nem sei disso, não consigo nem ver. Tem influencer. Influencer porque tem idioters. É. O ADG, da tua vida pessoal, o que o ADG de hoje diria pro ADG de antigamente? Pra eu começar a fazer aceitar o fio terra mais cedo. Eu deixei pra mais velho, né? Então, eu acho que começar mais cedo. O que eu diria, cara? Eu até perdi no meu tempo. Eu tô aqui, é que eu já tô pensando em outra pergunta. Eu tô aqui com aquela cara de paisagem. Caralho, fio terra. Fio terra, pô. Aqui, é o seguinte. O que eu diria? Cara, faça tudo do mesmo jeito, cara. Porque senão eu não estaria aqui. Eu não ia estar trocando ideia com você aqui agora. Então, se você não fosse aquele cara arrogante isso não erro e tal. Tudo é fase de crescimento aqui. Cresça. Simplesmente, cresça. A gente tem que crescer. O Renan fez um comentário. Já que não quis... Ah, é o mesmo? É o mesmo. Já que ele não quis treta, fala um pouco sobre o Peugeot 208.2. Pronto, é treta. Os crônicos. Estou pensando em pegar um, valeu. Peugeot 1.2? Tem um aí para trocar comida. Vou pegar o carrinho legal. Tá, carrinho é bom. Carrinho bacana, pô. Os três cilindrinhos. Econômico, bom. Pode pegar, chefe. Gostei. E pra trocar correia dele. Esse cara que respondeu aí agora, ó. E pra trocar ele brincou dele? Com o negócio da treta. Ah. Ele podia vir agora com 1000 pedras na mão, levar a sério a zoeira. Então, o cara... Ah, não sei o que lá. Não, ele chegou... É nível bom do cara. Sim. Sim. Esse é o cara bacana. Ele tá brincando de negócio de treta, mas tem cara que quer treta mesmo, quer ver sangue, velho. De verdade. Ó, DG, que você tava falando até de um curso rápido de rede social. O que você falaria, inclusive, pra quem... trabalha no nosso ramo, assim, oficina, tudo, que ainda não entrou na rede social. Entre. Para de querer fazer a coisa certinha. Tem cara que, para começar, ele quer iluminação, uma câmera profissional, e as pessoas não estão procurando isso. A galera que nos assiste não está querendo saber disso. Quer a verdade. Reality, né? A galera quer a verdade. Ele quer olhar no seu olho e falar, esse cara está falando a verdade comigo. E ele está mostrando aqui a ferramenta caindo, batendo no chão, não está lendo para poder falar. Não tem roteiro. Não tem roteiro. Tanto que empresa, quando vem com roteiro, fala, não, tô fora, tira meu nome daí. Cara, seja você, tem um bom produto, né? Vou falar com a galera aqui. Olha aqui na lente da verdade. Tem um bom produto, venda aquilo que você consumiria, sabe? E começa a fazer. Se for pra poder esperar tudo tá perfeitinho, redondinho, não vai sair. E tem que sair, né? Ah, seja o comércio, não vou nem falar de oficina, mas o comércio hoje, o prestador de serviço, que não tá em rede social ainda, ele tá fadado a... Se ele não tiver uma carteira muito assídua de cliente e tudo, ele vai perder, né? Ele vai perder, porque as pessoas acabam se vendendo pela imagem que elas veem ali no celular, no computador. Exatamente. Eu tenho uma coisa que eu queria fazer antes de responder. Pessoal, escutei. Ah, fazer. Dá pra escutar? Dá pra escutar. Não, porra, crocante. O cara te abaixou até o fone, o ouvido agora. Crocante. Mas é o seguinte. Come tudo, aproveita aí. Porque agora abriu o saco, vai ficar murcho pro próximo convidado. Come vai ficar com o saco murcho ali, velho. Complica. Então o próximo convidado vai pegar o saco murcho. Vai pegar o saco murcho. Não, ainda gente, Maria. O que era a minha pergunta? Fiquei concentrado no saco murcho.
Não, não foi uma pergunta, foi um comentário. Foi um comentário que eu fiz, porque o cara que não tá dentro da rede social ainda, não, ele vai acabar perdendo espaço pra quem tá. Perde. Até se ele for um bom profissional. Mas ele vai perder espaço, não vai? É, cara, a internet ela é o novo catálogo. É o novo catálogo telefônico, é o rádio, é a TV. E o boca a boca. A internet é o boca a boca atual. É um boca a boca, é. Né? Então tem que estar. Você tem que estar na internet, tem que aparecer. Nem for com um Instagramzinho, bacaninha. Vai lá, coloca se colocar aqui, gente, ó, trocando óleo. Tô aqui fazendo. Tem os meninos que trabalhavam comigo, o Saulo, o Matias. Todos eles têm lá a oficininha deles, tá lá colocando os videozinhos. Do jeitinho deles, mas a galera vai lá, gosta do jeito deles, na identidade. Para de querer imitar os outros e querer virar influencer. Tem, sim, cara que quer abrir o canal e já quer sentar na janela pra empresa já patrocinar ele. É, okay. Ele tá de olho não no serviço que ele vai fazer, ele tá de olho no patrocínio. Pô, demoramos quanto tempo pra poder ter um patrocínio, cara? Ele tá de olho na monetização. De milhões. Muita gente, milhões. O que me perguntam, sabe o que é, ADG? Pô, mas você ganha dinheiro com o YouTube? Qual que é a sua monetização? Desafio você agora mostrar o seu... Eu mostro aqui agora. Vou mostrar pra ele, pessoal. Você vai mostrar vai o seu? Vai sequestrar, galera. Você vai mostrar o seu? Nossa senhora. Porque o ADG, ele faz umas contas, ele fala uns números. Cara. Galera, o YouTube, ele começou a pagar monetização pra gente, tinha quase 200 mil inscritos, né? O que a gente recebe de monetização é praticamente o que a gente investe aqui dentro da empresa. Porque você tem que ter recurso, você tem que ter câmera, equipamento. Eu não faço edição. Quem investe quem faz empresa, edição dos seus vídeos na parte, pra quem não entendeu. A maioria das vezes eu. Na você parte de marketing, né? É, na estruturação do marketing. Porque não é só gravar. Claro, dá pra você fazer de uma maneira mais simples, gravar e fazer edição, tudo. Eu não faço a parte de edição. Eu tenho duas pessoas que me auxiliam completamente no marketing. Não só na parte de edição de vídeo, mas no marketing como um todo. Até projetos que a gente vai fazer e tudo. Cara, e uma pessoa que é dedicada na edição de vídeo. Não, eu... Mas já que... A gente tá quase no fim aqui. A gente tava numa filosofia tão legal antes de começar a gravação. É que ele chorou, mano. Eu recebi a mensagem hoje do pessoal que cuida da rede social do Tony Mac, cara. Vem tudo bonitinho, tudo barato. E mesmo assim, você passou no McDonald's antes de vir. Não, mas não tá falando do rango, mas não. Eu te falei do rango antes, Zé. Aqui, ó, tudo bem, eu sou tal, tô aqui do podcast, manda tudo, cara, bacaninha, tudo organizado. Isso aqui você vai postar no Stories, isso aqui no feed, papapá, o endereço. Então começa essa hora, chega mais cedo pra isso, pra gente poder fazer a maquiagem. Tá tudo bonitinho assim. Tudo mais, aplicar o Botox, pô. Cara, eu não tenho sumiu, isso aqui não, sumiu velho. Seu Botox, né? É que sumiu, velho. Passou sumiu, a bagaça, né? Aí dobrou a testa e acabou o Botox, velho. É, foda. Ó, tem um pessoal assistindo aqui a live, que mandou foto aqui, ó. Esse camarada aqui, que mandou essa foto aqui agora, ele faz um tratamento de uma doença rara. Então, cara, tudo que é coisa de criança, principalmente também pra mim, assim, mexe muito comigo essas coisas, sabe? Muito mesmo. E... Vai chorar de novo? Não, não vou tentar não chorar, não. Mas, assim, coisa de criança, cara. Puxa vida. Você quer ver você chorar? É que eu não tô com a foto aqui. Eu ia pedir pra você mandar, mas eu esqueci. Mas cadê aquela foto que você publicou com a tua filhinha do lado do Porsche? Ah, que foi top. Uma fotinha bacana. Mexe muito. Depois que a gente tem filho, mexe muito com a gente. Tudo que acontece que envolve criança. Porque é puro. O amor dela é puro. Então ela te ama. De graça. De graça. Né? Ela te ama porque ela te ama mesmo. Ela quer estar com você porque ela quer. Não é por causa dos seus milhões de dólares, né? Sim. O Renan tá forte aqui no Superchat. Valeu, ADG. Meu pai já foi o dono de mecânica por mais de 10 anos, mas acabou a sociedade e vendeu tudo. Ficou assistindo os vídeos e pensa em reabri-la. E depois ele pagou mais 2 contos pra comentar. Acabou o dinheiro da carteira do Google. Ai. Ô, Renan, não... Cara... Vamos fazer um pix, pega... Faz um pix pro Renan aí. Devolve o que ele te... Ô, Renan, não, cara, tem vontade, cara? Não passa vontade, né? Não passa vontade, abre. Muita gente acha que pra abrir uma oficina... Ah, eu tenho que abrir uma estrutura igual eu vejo no YouTube, o ADG... Tem que ser enorme e tal. Pega lá no meu canal e coloca vídeo mais antigo. Você vai ver a Bate-Caverna que eu tinha alocado. Começa na garagem. Começa ali com arrumando o carro de um amigo, de parente, que eles não valorizam muito não, mas começa, né? Começa brincando ali, compra uma caixinha de ferramentas, vai aos poucos, é assim, comece.
Depois a coisa vai acontecendo. Compra na loja do mecânico, né? E usa o cupom do ADG. Não. O ADG tem mais. Oh, a Tony Mac tem mais cupom que o ADG. Tony Mac 01, 02, 03, 06. Então você quer. Então, uso da Tony Mac, não uso da ADG, não. Tem o Tony Mac 24. Esse daí é só pra você comprar ADG. Só pra ADG. Esse daí é 24% de desconto. Eu até ia pedir pra você deixar um comentário pra galera que tá pensando em montar um negócio próprio, é apaixonado por carro. O que você poderia falar, mas você já falou, né? No decorrer da sua entrevista. Não basta ser só apaixonado por carros. Você tem que ser primeiro apaixonado por pessoas. Se você achar que vai lidar com um carro, você está equivocado. O carro não vai sozinho dentro da oficina. Quando eu franqueei a minha marca, eu recebi pessoas que eu gosto muito de carro. Mas quando ele vai lidar com o público é diferente. Ele não sabe. Você tem que entender a mágica para tudo dar certo. Se você for motorista de aplicativo, taxista, o que for, o que você trabalhar. Se você for um office boy, como eu fui, um mensageiro de hotel, trate as pessoas com respeito. Sabe, com... Humildade. Com humildade, da mesma maneira. Simples. Trate as pessoas da mesma maneira que você gostaria de ser tratado. Se você fizer isso, a chance de você dar certo com qualquer coisa que você vai fazer... Vai dar certo. O problema é querer ganhar dinheiro. Eu gosto disso, mas você não doar para a pessoa. Porque tudo, quem paga são pessoas. A experiência tem que ser levada para as pessoas. E é isso que manda. Falou bonito. A galera tá mandando várias perguntas aqui. Engajou bem. Ah, ADG, né, mano? É o ADG. Então vamos lá. O que é isso aí? Objetivo. Não, objetivo. A galera começou a colocar algumas perguntas ou comentários e o ADG responde em uma palavra. DJ Mancha de Brasília. Conhece bem o DJ Mancha, hein? Que é ele que ajudou a gente a corrigir o nosso áudio. Um alô de Brasília. Parabéns pelo canal e quero um pedido. Eu e minha esposa assistimos o canal de vocês. Maio é o mês de aniversário da minha esposa. E se ele pode dizer... E aí, galera? Pra dona Milena. E aí, dona Milena, tudo bem com a senhora? É isso aí, ó. O bom de ter um marido que gosta de carro é que ele não pula cerca. Tá? Um abraço. Ele não vai encontrar com mulher, ele vai gastar dinheiro com carro. Um carro. Um carro. Né? É isso aí. É, ó. Melhor gostar de carro do que futebol, porque na peladinha costuma dar treta. O Avalanche GTI 019, ele tem um TSI pelo jeito. ADG, por que você não indica a marca VW? Cara, Volkswagen. Existe uma cultura de idolatria na Volkswagen. Vamos pegar, por exemplo, o mercado norte-americano. O que a gente copia tudo? Não é o americano? A gente quer o telefone que o pessoal usa. Não, nos Estados Unidos não tem idolatria por Volkswagen. Sabe o que é Volkswagen lá? É aquele carro que a galera tem. É o Fiat deles lá. É. Assim, o Fiat da antiga, sabe? Tipo assim, era um carro que, cara, a galera não curte, não. Pra te levar. A galera lá. É, então, tipo assim, cara, aqui o pessoal quer o Volkswagen, ok. Mas eu acho caro. Por exemplo, um Gol. Hoje um Gol custa mais caro que um HB20. O HB20 é muito mais caro. Muito mais caro. Eu tô mentindo? Né? O HB20 é muito mais caro do que um Gol. Voyage. A pacança do cachapreto. Eu tava vendo hoje aquele menino que comenta dos valores de carro. Até quando eu tava vindo pra cá, o GLI tá saindo a R$243 mil. Tá caro? Olha, pelo valor, eu teria outras opções. Esse que é o detalhe. A gente não pode nem falar que o carro tá caro. É. Por quê? Tá caro comparado com o quê? O carro tal tá caro. Pera aí, galera, para de ficar nessa vibe de carro. Nessa tá opinião tá assim a esmo. Inteiro. Tudo subiu. Tudo subiu. Mas é o seguinte: compare. Mas é culpa do Bolsonaro. Culpa do Bolsonaro. Ó, não, eu mito não. vamos deixar, ó, corta aí, porque eu sou Bolsonaro. Não, fala. O negócio é o seguinte, não. Lá, ficou vermelho. Eu não falei nada. Mas vamos ao foco da pergunta. Deus acima de tudo, né? E a DG acima de tudo. Na humildade. Na humildade. Na mais singela humildade. Na humildade, mano. Bom. Agora você vai vir. Agora os caras vão me babando, né?
O Jean Pinheiro, a DG ainda recomenda gasolina ao etanol? Com certeza. Tá compensando, né? Tá. Não só compensando, porque o etanol vem fazendo mal para motores com injeção direta. Tá trazendo bastante problema. Que problema? Injetores. O sistema de pressão é muito alto, né? Não, é o álcool mesmo, que é a meleca, né? Que é a coisa com água, né? Ah. Ele não é um negócio legal para injetor de injeção direta, não. Não vem fazendo bem, não. A experiência que eu tenho não é boa, não. Mas eu queria dizer para vocês que é um combustível ecologicamente correto. Eu incentivo que você use álcool. Porque lembre que vários mecânicos têm conta para pagar. Eu, por exemplo, quero comprar um Volvo elétrico depois, então... Continue usando, tá? Usar álcool e dá mais manutenção. Com certeza. O recado tá dado. O Rafael tá pedindo, fala da treta do Militec 1, que o povo meteu o pau no ADG, mas o ADG já falou disso. O Jorge Batista, pior motor que você já mexeu? Pior motor que eu High já... torque. Ele não mexeu em nenhum motor ruim ainda, aí porque é ele legal. Mexe no motor, tem maré. Mas é que é legal, cara, pior motor. Cara, não tem pior motor, cara. Pensa bem, todo motor é uma obra bacana de engenharia, no seu tempo. E tudo depende de ferramenta e conhecimento e informação que você tem dele. Então não tem motor ruim. Não, tem, eu vou discordar. O problema é que, às vezes, um motor tem que ser tirado do cofre para você fazer manutenção e o cara acha ruim. Não acha ruim? Cobre. Exatamente. Pelo serviço. Né? Então, melhor. Né? Então, você vamos trocar uma correia de Land Rover. De Discovery 3. Tem que descabinar. Que descabinar. Fala. Descasar. E o 3.0, aquele tem problema, porque ele é um defeito crônico, pulo, vira brequim. Tem carro que tem, mas mesmo assim tem muito a ver com o uso. Porque senão todos tinham acontecido isso. Então, e qual que é? Todos. Diz aí. A forma de uso. Tem cara que compra um carro desse, vai lá, compra um turbo diesel aí, coloca diesel qualquer, toca o negócio de qualquer maneira. Óleo qualquer. Óleo qualquer. Cara, todo mundo quer colocar culpa. Só na empresa. Pode, tem projeto ruim também. Tem. Mas tem muito cara que maltrata o carro. Deixa o projeto pior ainda. Deixa o projeto... Aí sim. Aí, não, você pega um projeto que às vezes é meio ruim. Você coloca na mão de uma pessoa dessa, o bicho vai pegar. Porque se fosse um problema sério, ele já tinha... Todos quebrariam. Sim. No mesmo, né? Deixa eu ver onde que eu me parei aqui. Nossa, tem mais umas 30 ainda aqui, ó. Sério? Polêmica. Gostaria de ouvir de ambos sobre alguns especialistas da... mídia, eu acho que ele quis dizer. Jornalistas que meteu o pau em funilarias sérias e mecânicas que ofereceram empurroterapia. Jornalistas que metem o pau em funilarias sérias e mecânicas que oferecem empurroterapia. Mas a gente falou agora há pouco, faz parte do trabalho dos caras. Né? Acho que isso traz clickbait, né? Que o pessoal fala, né? É aquele negócio, cara, deixa eu criar uma treta porque eu vou mexer. Vai alimentar isso. Porque vai ter pessoas que consomem esse tipo de coisa. Sim. Né? Acho que a maioria das vezes é mais isso. O Júlio César, ele tá falando de Novas Russas, Ceará. Novas Russas. Nunca ouvi falar dessa cidade. O Gui, entrevistaram o dinossauro das oficinas do ADG, uma lenda do YouTube. Seu corrugado. Ele tá curtindo muito o podcast, tá top. Sou de Nova. Já ouvi falar Novas Russas? Novas Russas. Russas novas. É diferente, hein? É diferente, né? Não conheço, não. É diferente. O Manuel Nascimento, High Torque, um dos melhores canais de manutenção automotiva e informações do mundo automotivo. É isso aí. Tirando o apresentador, né, Manuel? Tirando o apresentador, tá tudo bom. Ganhou uma foto da DG nu. O Renato Amorim, eu aprendi muito com a DG. Ele morava ao lado da oficina. Ele e a esposa passavam a madrugada embalando pedidos. Ele só revelou sua moradia no dia que ele foi almoçar na sua pensão predileta. Ele viu esse vídeo aí. Eu fui lá um dia. Era uma casa ao lado da oficina. Eu e minha esposa. Você morava do lado da oficina, é isso? Do lado da oficina, uma casa que eu aluguei ao lado. Da oficina onde está hoje? Ali em Vieira? Não, lá em BH. Lá em BH. Né? E a minha esposa me conheceu, que assim, tinha nada demais, né? A casa que eu morava tinha barata aqui no quintal, rato. Eu e minha esposa colocando armadilha de rato dentro de casa, né? Era assim, cara. E ela lá comigo, cara. Sabe aquela pessoa que tá do seu lado num momento ruim, mas rindo? A gente, há pouco tempo, tava eu e ela conversando. Lembra? A gente lá em casa, lá. A gente comprou se lascando. A gente comprou aquela cozinha. Sabe aquelas cozinhas prontas que vende naquelas lojinhas tipo Ponto Frio e tal, né? Aí a gente comprou aquela cozinha, achava bonito, comprou uma air fryer.
E era bacana aquilo ali, a gente arrumando a mesa, pintando a parede da casa e tudo. Então, tipo assim, a gente, e hoje a gente mora numa casa, velho, que vale 4 milhões de reais uma casa, velho. Então, tipo assim, as coisas acontecem quando você dedica, quando você se entrega. Mas ela tava lá comigo lá... Desde lá de baixo. Lá embaixo, me ajudando, passando pano na oficina, sabe? Ela lavava minha roupa. Cara, é um negócio bacana. Eu fui visitar um dia lá a oficina, ver os meninos, até chamei eles pra um churrasco lá. Os meninos trabalhavam comigo, eu não tenho problema com nenhum funcionário em justiça, nunca tive, cara. Nunca tive um negócio de justiça de trabalho, né? Eu procuro sempre fazer a coisa da maneira bacana. E aí, cheguei lá e falei, deixa eu mostrar pra vocês onde eu morava. E aí eu queria até entrar na casa, poder mostrar, mas eu mostrei só a parte de fora, assim, mas era... Como que era, né? Então as pessoas ficam te vendo hoje, você tá num carro legal, tá morando num lugar legal. Às vezes você não pode nem mostrar isso, porque senão as pessoas interpretam errado. Mas não sabe o que a gente passou, o que já passou, né? É. E tipo assim, foi bom ter passado. Você dá aqui, valor. Tadinho de mim, que cê eu morava. Dá... Não, cara, é etapa da vida. Evolução, é evolução. Falou, se não fosse isso, você não estaria aqui, né? Exatamente. É evolução. Desse jeito aí. O Jorge LR, Gui, diga a ele que eu conheci quando ele veio aqui. Quando tinha a Hightalk de Recife. Ah, tá. O Gustavo Carvalho, quem gosta mais de churrasco? Ou Mineira, DG ou Gui? Gui. O ADG ficou de fazer um churrasco. Chegou um final de ano, o ADG tava, não sei o que, a gente tava gravando, acho que no Loja Mecânico, aí daí comentou, meu, não tinha piscina em casa, não sei o que, eu fui na Leroy, eu peguei uma piscina, aquelas piscinas de inflável, acho que de 5 mil litros, falei, eu falei pra minha esposa, a gente vai lá em Vinhedo, entrega. Que o ADG vai fazer um churrasco pra nós, e a gente vai ficar na piscina. Mas não aconteceu, minha mulher falou, olha, você é louco, você vai levar essa piscina, não vai levar nada, aí eu não levei. Mas vamos combinar, sim. Vamos. Porque uma das coisas, igual esse negócio que vocês têm, vocês dois, com seu pai, ou o que você faz no final de semana, que é desligar completamente e ficar com a sua família. Ô Gui, eu saí lá de Vinhedo pra vir aqui pra... Por causa desses valores seus. Não tá nem aqui. Não estamos pagando nada. Nada. Nenhum patrocinador nosso falou pra gente poder fazer nada junto. Mas é pela base. As pessoas que eu gosto de estar perto são pessoas que têm base. Você veio de Vinhedo aqui pra... Você não tava por aqui? Praticamente. Eu aproveitei. Teve esse negócio da Renault. Mas isso aqui tinha marcado há muito mais tempo. É, faz um tempão que a gente marcou. Tem mais tempo que marcou. Então o compromisso com ele já tinha sido marcado há mais tempo. Aí foi aqui o outro tempo. Mas fico feliz de saber disso, LG. É, eu dou valor pra isso. A gente brinca, a gente tira sarro pra caramba um do outro, mas é legal ouvir um negócio desse. É, porque é o seguinte, a pessoa que valoriza filhos, família, irmãos, isso pra mim tem valor, cara. Ainda mais hoje que eu tenho duas meninas. Então hoje, eu tô doido de saudade, não coloquei ela pra dormir hoje. Porque eu pego e vou contar a historinha. Mas tem dias que a gente faz esse tipo de coisa, porque é importante. Aqui tem pessoas conhecendo o meu trabalho, talvez conhecendo o outro lado que não sabia, vai ficar aí pro pessoal ver depois. E é legal. Fui pra casa, eu falei pra você quando você tava vindo que eu ia pra casa rapidão, que eu fui pra casa pra dar banho nos meus filhos. Pois é. Que é, eu fico pouco com eles. Você não abriu mão. Eu fico pouco com eles. Então, pô, o convidado vai chegar umas 7 horas, meu, sai da oficina rapidinho, 6 horas, vou pra casa, dou banho nos dois e volto. Pelo menos aquele contato que você teve. Lógico. Final de semana, eu vou chegar em casa, eles vão estar dormindo. Exatamente. Eu saio de manhã, muitos dias cedo eles estão dormindo, então eu quero estar junto. Eu de manhã eu tenho levado a minha baixinha para a escola. Eu levo para a escola, deixo. Aí ela escolhe às vezes o carro. Eu vou tipo o Brian O'Connor às vezes de My Country, né? Você lembra aquela parte que ele vai... Chego, levo, ela escolhe qual carro que você quer ir. É lá, quero ir na baleia. A baleia é a Toy Country. É a Toy Country. Baleia. É. Boa. É a baleia, baleia grande. Baleia. Papai, quero ir na frente. Aí, o Zoe, ele tem um encaixe de Isofix, de Isofix na frente. Eu coloco ela na frente. Não eu façam sabia isso. Sabia que tinha Isofix fora, na frente? Foda-se. Se não, eu levo ela na frente, que é devagarinho, pertinho do lado. Se a polícia parar, fala assim, multa. Ok, eu ponho a cadeirinha ali atrás e tudo mais, mas... Cara, eu vou com ela do meu lado, ela vai rindo, vai brincando comigo ali. Uma distância, é do quarteirão, acho que é. Como se fosse dentro do condomínio a escola. Eu não vou ficar andando pegando rodovia com criança. Com Isofix na frente. Mas levo, é um momento que eu gosto, que eu brinco, põe um som alto, fica eu e ela cantando e
muda a minha vida, cara. E aí comprei esse Porschezinho, essa réplica, justamente por ter só dois bancos. Só vai você e ela. E aí, senta ali, cara, põe o óculos escuro, a jaquetinha, cara. Puxa vida. Você é apaixonado. Não tem coisa melhor no mundo. É bom demais. Ô, ADG, que fim deu a Belinona que você colocou como combustível de avião? Ih, cara, isso é das antigas. Esse cara é das antigas, hein, velho? Essa daí eu acho que é aquela que o Leandro Torneiro tá transformando num monstro. Não, essa daí faz parte do tanto de coisa que eu começo e não termino. É. Tem uma outra coisa que eu tenho também, é o tal do transtorno de déficit de atenção. E eu me empolgo e depois eu me desmotivo daquela coisa e começo outra. E vou acumulando um monte de coisas e não termino. Aí, mas eu tô tratando, logo, logo vai estar... Até porque, quantos carros você falou que tá? Toda hora eu falo, não, esse carro aqui eu vou fazer um projeto e compro. Esse carro aqui eu vou comprar. E eu tenho uma outra loucura. Pego um carro, como a minha área de parte mecânica, se eu pegar um carro e eu não conseguir resolver o defeito dele... Você não se desvende. Aquilo me consome tanto que eu pergunto o cara, você vende esse carro? Aí eu compro, já comprei 3 carros. Você comprou o problema. Que tinha um problema pra eu poder resolver e depois eu vendi o carro. Ah, não tem até um... Não é uma piada, o pessoal vira e mexe e fica publicando. É, de um cara falando, meu, em todos os... Se você tem a vida fácil, em todas as oportunidades que eu tive de arrumar um problema, eu não desperdicei nenhuma. É o ADG, ADG. Cara, eu tenho aquele negócio de querer descobrir, cara. Eu tô com um carro lá na oficina agora, que tá carro? Um mistério, um Cruze. Um Chevrolet Cruze, que ele, o motor fica balançando. Mas ele não tem problema de queima. Não é um problema de ignição. Não é cilindro falhando, não é nada. É coxinha, caralho. Não, os coxinhos tudo bacana. Pô, esse eu quero saber, hein? É 3 cilindros. É um Cruze de 3 cilindros. É um Cruze de 3 cilindros. Você não percebeu ainda. Exatamente. Eles colocaram o pistão ali só pra diagar, mas o virabrequim é menor. Problema ainda. Eu não tive tempo de debruçar. Então, o que eu falo? Falo com a minha equipe. Testa isso e isso. Passo pra eles. Eles testam. Não, aí eu passo pro... Próximo. O Edu colocou um comentário aqui que eu achei engraçado. Depois coloca o motor elétrico e depois quem é entusiasta cria um motor simulando a vibração do motor. O Carlos Henrique pergunta para o DG sobre a correia dentada Daico. Boa, foi a melhor marca de correia dentada talvez hoje no mercado. Ele não recomenda. Então fala aí a frase. E agora ele faz uso da mesma. Daico é bom, fala. Daico é bom. E o fogão? É o seguinte: é a marca do fogão. As pessoas não entendem. É Daco. Né? Você lembra? Aqui, é Daco, eu sei. Lá, o fogão lá do sítio, você viu agora? É Daco. A galera tem que entender o seguinte: a partir do momento que você pensa, você muda de ideia. Tô lá usando um determinado produto. E aquele produto dá problema, você para de usar. Você não tá usando o produto e eles melhoram o produto, você pode passar a usar. Sim. Tudo é questão. Agora, você qual não tem que ficar engessado, não. Qual o produto que tá equipando a linha de montagem? É tal. Então eu vou usar ele. E as velas Bosch que você não recomendava e até hoje você não usa? A vela Bosch, a vela Bosch importada é boa. Pararam de fabricar a vela Bosch no Brasil. Acabou. Só tem estoque antigo. Só tem... Né? Mas vela Bosch é uma boa marca. Bosch inventou a vela. Ela começou com a vela, né? Ela começou com a vela de ignição. Né? Mas no Brasil, por causa de não sei porquê, eu não dava sorte com essa vela. E aí, também não deu sorte, acho que outras pessoas também não tiveram sorte e acabaram parando de fabricar ela. Por alguns. É. Fala para o DG falar do caso da BMW M dele. Você já teve uma M? Não, na verdade, M verdadeira, não é aquelas M235. Era uma N. É uma N, né? Eu tinha uma M235 vermelha e deu um problema na caixa de direção, levei para concessionário, o carro tava na garantia, eles negaram. Eu fiz um vídeo falando, depois foi trocar. Resolveram o problema. É uma pena, porque eu queria que resolvesse de qualquer pessoa, né? Sim. Se você não fosse famoso, se você não fosse influencer... Influencers não ia ter não de outra. Teriam... Exatamente. O Roberto Nascimento, já houve algum problema mecânico que você não conseguiu resolver na oficina? Claro. Claro, com certeza. Aí você comprou? Na verdade, não. Você comprou o carro. Tem... Tem uns que vão embora, cara, sem esperar. Aí acontece. É assim, tipo assim, não deixou a gente terminar o diagnóstico, né? Mas, cara, isso me consome de um jeito, cara. Que eu fico assim numa.
Cara, eu fico maluco. Quando não conclui um problema, aquilo ali me consome muito mesmo. Muito mesmo. Então é. Mas a maioria, ou a gente resolve, ou eu vou lá e abraço a causa. Vem pra mim. É. O Jack Chan, Japão na área. Isso que é um podcast. Gostou? Repito, isso que é um podcast. Podcasts in the world. Conteúdo limpo, inteligente. Parabéns, Hightork e Tony Mac. Mais conteúdos assim. Valeu, Jack Chan. Deu uma audiência boa, tal? Não sei. Deu? Não acompanha por aqui. Eu fico no notebook aqui, é mais às vezes pra ficar olhando, sabe? Meu, quem foi que comentou isso aqui? Gui. Grande Gui, o melhor levantador de vôlei do Gualberto. Caraca. Com essa minha altura enorme, essa é da de 1,69, eu jogava vôlei pelo meu colégio. O Altair Urman. Não sou de assistir live, mas é de vocês e estou assistindo. Inscrito nos dois canais e acompanhando geralmente seus vídeos. O Alberto Nascimento, já houve algum problema mecânico que você não conseguiu resolver? Comprou já, o carro. Já aconteceu. Ah, ele fala que quando ele não consegue resolver, ele compra o carro. Ele galera, tá com 128 carros na garagem. É o seguinte, não é porque a gente tem um canal no YouTube, que a gente dedica, que a gente é super-homem não, cara. Tem coisa... Tem que B.O. Vezes, que é B.O. Às vezes, um cara que tá assistindo a live aqui agora, ele vai bater o olho e vai saber resolver. Tem um mecânico. Tem vários mecânicos que nem mexem em telefone, em internet, que os caras são top. Técnicos, de verdade. Então a gente, porque tem a sorte também de estar em rede social, acaba a gente ficando conhecido como o cara. O guru. Mas não, eu não sou guru. Nada demais. Eu sou é um bosta. Eu procuro, eu sou um cocô. Como diz o Stallone Cobra, né? Você é um cocô. Você lembra dessa passagem? Aí vai virar mimo essas coisas, o cara vai recortar isso depois. É isso aí, galera. Recorta, aproveita que né, sempre você tem essa oportunidade. Mas eu procuro me dedicar. Eu sou tão psicopata com carro que pra dormir, eu deito, tá? Pra pegar no sono, eu imagino um motor, eu tô pegando um motor, colocando no cavalete e começo a apertar esse parafuso. Por isso eu te dou sono. Me dá sono, cara. É tão relaxante. É relaxante. Eu imagino o barulho da catraca de 120 dentes. Vai ver, ele tá torcendo o braço da mulher dele na cama, achando que... Tá gritando de dor. Achando que é um torquímetro. Ai, meu pai. O Fernando Pontes comentou, a DG esqueceu o Cop Stanley. Jamais. Mas você vê. Pergunta a Daniele, manda mais mensagem pra Daniele aí. Quantos copos Stanley eu comprei agora na loja mecânica? A Dani te responde. Você comprou? Essa notinha de 6 mil reais aqui que comprei de equipamento, você comprou de copos Stanley? Você tá vendo aí? Não, eu tô zoando aqui. Foi 6 pau. O quê? 6 mil reais de copos Stanley. Eu comprei. 6 mil? Eu comprei 6 dois mil. Carrinhos de equipamento. Assim? 6 mil. 6 mil reais de copos Stanley. Eu comprei uma. Chegou ontem pra minhas caixas lá. Por quê? Aquele cliente, eu vou fazer uma ideia, fazer um kit, duas um kit, cervejas. Um kit pro cliente. Vai ter uma cerveja com álcool e uma sem álcool. A sem álcool, eu quero deixá-la gelada e a com álcool sem, vai estar quente. Eu entrego pro cara esse brinde. Quiser, toma na hora. Essa que você toma na hora, essa que você toma em casa. E o copo Stanley vai pra ele. E todo cara que fala que o copo Stanley é fresco, é o outro boçal que também não consegue comprar a porra. Porque, do copo. Cara, porque o negócio deixa gelado. É, exatamente. É muito bom. Eu, pior do que o copo Stanley foi o copo que mistura, né? Você não viu, não? Não. Ah, menino, tem que ver que copo, caveira. O copo, velho. Copo, caveira. O copo, ele tem um. Sabe aquele agitador magnético de laboratório? Ah, mas tá, pra misturar o quê? Sempre. Shake? Eu ponho o meu super coffee. Sabe o que é o super coffee? Põe o super coffee, café, um pouquinho de leite, aperta um botãozinho na canequinha e ela... E chacoalha tudo. Chacoalha. Você tem que ver que coisa linda. Ah, não. Eu prefiro o Stanley. Bom, Stanley, eu não bebo mais cerveja. Parei de beber cerveja. Eu falei que eu ia parar de beber cerveja até meu aniversário. Isso eu falei no domingo. Meu aniversário foi terça, então hoje é quinta, eu já posso. Não, até novembro eu vou ficar sem tomar cerveja. Sério mesmo? Sério. Nossa. E Adercy Fidelis, abração ao ADG, vocês da Tony Mac, sempre acompanhando vocês, ótimos conteúdos e conselhos. Pagou R$2 pra colocar esse comentário. Boa. ADG, queria agradecer mais uma vez você ter vindo aqui, você ter contado suas coisas particulares, você ter se emocionado aqui.
com um pouco do que a gente falou. Eu sou um bom ator. Você é um bom ator. Um bom ator. Você, apesar de meter a boca lá quando a gente tava na Hightalk, a gente tá lá na loja mecânica, pô, você tá no mesmo formato ali de mesinha, microfone e tal, não sei o quê, mas você topou sair de Vinhedo e vir aqui participar com a gente, então... Pelo jeito, não tem jeito de ser diferente, né, cara? Eu peguei... agora esse microfone aqui, fiquei curioso, é pra quando alguém vai... É o quarto. É o Boris. Eu convidei o Boris pra vir hoje aqui também, mas ele não quis. Entendi. Não, mas gostei, ficou bacana, gostei da estrutura, ficou bacana, ficou legal. Obrigado pelo convite. Valeu. E queria aproveitar esse espaço, que praticamente nunca falei isso assim, né, cara? Pedir desculpa para as pessoas que talvez aí, uns tempos atrás, aí a gente tenha feito algum comentário que não agradou. E tipo assim, cara, eu tô em constante busca de melhoria, né? Principalmente pessoal. Então eu acho que todos nós devemos fazer uma análise interna e ver o que a gente pode fazer para poder melhorar, né? Não só na parte profissional, empresarial, o que for, mas como gente, como pessoa, como ser humano. O que você pode fazer para melhorar a sua vida e, melhorando a sua vida, melhorar as pessoas aí, a vida das pessoas ao seu redor. ADG, você não tem muito tempo pra melhorar não, porque você não tem uma certa idade. Então, agiliza aí. Mas você já viu quando vai chegar no final. Mas no recado, tá valendo. Vai chegando no final, você começa a ficar mais religioso, mais bonzinho, porque sabe lá a hora que a batata vai assar. Porque na hora que chegar, na hora de acertar as contas, o homem vai puxar o relatório. Não tem véspera, não tem deixar pro dia seguinte, chegou a hora. Vai chegar e fala assim, ó, chefe. Hoje é você. Você vai ter que pegar o tobogã ali. Hoje é você. É pro tobogã, mas você vai descer mesmo? Não. Eu espero subir, eu não quero tobogã. Não, se chegar lá em cima e ele puxar subir a ficha corrida, na hora que ligar a impressora lá pra não parar de imprimir, cara, vai pra baixo. Tchau. ADG, queria encerrar então com uma lembrança da Tony Mac. Esse copo de chá que você está tomando é o que você usou. Você não vai levar ele embora, mas você vai levar um outro aí pra você. Que mané, copo instante. Tomar aquele chazinho caveira na Hightalk. Sim, obrigado aí, galera. O ADG agora fazendo propaganda da Tony Mac. É isso aí. Quem diria, hein? Quem diria? É isso aí. Vai pintar uma areia de vermelho alpine? Se for pra pintar, vai ser de rosa. Se for pra pintar, vai ser de rosa, não vai escolher. Aqui quem manda sou eu, amigão. Se for pintar, vai ser de rosa. Não vai subir ninguém, hein? Purple. Não, purple é o roxo, pô. Galera, agradecendo mais uma vez todo mundo que acompanhou, valeu. Brigadão. Grande mestre da DG tá aqui trocar uma ideia com a gente, foi simplesmente. Obrigado, galera. Obrigado, desculpa aí qualquer coisa. Obrigado, viu? Aí pela presença. E até amanhã. Tem mais conteúdo amanhã e semana que vem tem um novo convidado aqui no podcast. Um grande abraço para vocês, um bom fim de semana. Valeu. Tchau.